E aí pessoal, tudo bem, tudo certo com vocês? Tamo aqui no Luaula, bora, bora pra cima, vamos bora, vamos bora, vamos bora, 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 bora. Um grande prazer, estar tá com vocês aqui. Espero que vocês estejam todos aí antenados para que a gente possa o okay, quê, ó? Ma mandar ver agora no que? Agora no nosso Luaula. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. A ah, esse nosso aula da Polícia Militar do Pará e da Polícia Militar do Quê? Da Polícia Militar da Paraíba e também vale para o Corpo de Bombeiro Militar da Paraíba. Tudo certo com vocês? Eu, professor Leandro Antunes, estou falando aqui hoje da minha casa, da minha humilde residência, mas nós estamos aqui juntos, hein? Juntos e misturados, até agora nós estamos com 95 pessoas. O que você faz no final de semana, no início do final de semana? Você vem aqui e estudar com a gente no Gran Cursos Online. Não é verdade? Olha aí, ó, ó, ó. Quero ver quem tá aí com a gente, manda ver. Aí tem um tem um aqui que me chamou aqui, quer ver? Tem um mochiba, eu falei assim, bora começar, não sei o que. Aí o cara falou assim, bora, capitão. Capitão não, porra, já foi, já foi, já é. Então vamos embora, hein? Vamos para cima. Eu espero que todos vocês estejam extremamente o que? Extremamente motivados. Para que a gente possa, de agora, comigo, depois, professora Geí, o Zé o Gustavo Brito, uma seleção de professores voltados à sua aprovação, não é mesmo? Voltados para a sua aprovação. Lembrando que para nós estaremos juntos dia 16, hein? Dia 16. Beleza? 16 de quê? 16 de dezembro, né? Afinal de contas, a sua prova vai ser 10 para os oficiais. 17, para quem vai fazer o concurso de soldado PMDF. Tranquilo, tranquilo? Pois é, aí o, o, o John Dragon tá falando, sargento então, né? É, é, é Aloy, né? Aloy Dragon. Já era, já era, já era. Qual o meu posto? Atualmente sou tenente-coronel da ativa da Polícia Militar do DF, beleza? Tenente-coronel. 26 anos de serviço. Não sei se todos vocês sabem disso, né? Eu entrei na Polícia Militar, eu fui o oficial mais novo do Brasil. Com apenas é, eu entrei na academia de polícia para cursar o CFO, né? O curso de formação de oficiais aqui da PMDF. Ó, eu tinha 16 anos. Por isso que hoje eu tenho quantos anos, gente? 42 anos. 42 anos. Beleza, beleza, beleza? Não, não sou Major, não, hein? Major, não. Já sou tenente coronel há two years. Dois anos, beleza? Tranquilos? Vamos à frente, vamos embora. Tem gente de Campina Grande, Santarém, João Pessoa, Belém, Santarém e etc. Então vamos lá. É muito importante mencionar para você que o, o conteúdo de direito penal militar para PM Pará é muito maior do que o conteúdo de direito penal militar para a, a PM Paraíba. O que, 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 que eu decidi fazer? Nós vamos fazer algumas questões comuns na medida do possível para que a gente possa ajudar vocês. E vocês que fizeram com a gente, que está estudando com a gente, o nosso curso teórico, vocês sabem que o nosso treinamento intensivo é só questão. Eu deixo a questão, você tenta fazer e depois a gente corrige. Vamos fazer isso hoje também. Muito importante, coloca isso na cabeça de vocês também. Exercício, leitura da lei seca ajuda muito você nesse concurso, que você vai fazer. Seja PM Pará, seja o quê? PM Paraíba. Tá bom? Tranquilos? Vambora? Vambora? Bora começar? Bora? Afinal de contas, nós estamos no Luaula. Sexta-feira à noite é uma criança. Mas vambora? Vamos junto? Vamos, vamos, vamos? Vem comigo então. Nós estamos no Luaula Soldado, no Gran Cursos Online, hein? Gran Cursos Online. E aí você vai ver comigo aqui, ó, que... Tá aqui, ó. Direito penal militar, PMPB PM, e PM Pará. E ó, e aqui, ó, PMPA. Não é verdade? Ó, tá aqui, ó. Tá aqui. Aqui é o meu Instagram. Se você não segue, tá errado. Se você não segue, tá errado. Olha pra mim aqui. Tô pensando muito em disponibilizar pra vocês um um simulado para PMPB gratuito e um simulado gratuitamente também para PM Pará estou pensando quero saber se você quer se você quiser eu quero que você me marque agora lá no meu Instagram no Instagram e eu quero saber se você quer coloca aí para mim se você quer afinal de contas é muito interessante a gente tenta ajudar muito vocês muito mais muito mesmo é porque tem hora que a gente não consegue. Mas aqui, aqui, a, o, o PMDF a gente ajudou muito e a gente quer ajudar vocês. Também estou pensando em fazer algumas aulas, quem sabe, de revisão gratuito no meu YouTube. No meu YouTube particular, tá bom? Tá bom? Tá lá. O meu é o canal que vale para PM Pará, vale também para PM Paraíba. É professor Leandro Antunes. Fechou? Então vamos embora. Vamos pra cima. Bora, bora, bora. Olha lá, hein? Então vamos para cima. E ó, ó, a gente aqui, hoje nesse silo aula, no dia 6 de outubro, nós vamos fazer algumas questões na qual caiu para a prova de soldado músico da PMDF, tá bom? Vamos fazer isso, hein? Vambora, vambora, vambora. E aí, diante disso, ó, a primeira questão tá na tela, eu não vou falar mais nada. Tenta fazer e assinala qual é a questão, vai! Muita gente aqui. Se a gente fizesse um quiz, né? Para você marcar, muita gente tá marcando a letra A. Vamos fazer juntos? Porque fazendo junto a gente consegue ajudar mais a vocês. Olha lá, presta atenção. O Código Penal Militar tipifica como doloso o ato de reunirem-se dois ou mais militares. Então vamos colocar aqui, ó, mais de um militar com armamento ou material bélico de propriedade militar, praticando violência à pessoa ou à coisa pública. Então, aqui está praticando violência à pessoa ou à coisa pública, aonde, ó, podendo ser em lugar sujeito ou não à administração militar, ou seja, em qualquer lugar. Veja. O autor, mais de um militar. O ato em si, ó, violência contra a pessoa, coisa pública, em qualquer lugar. Feito isso, vamos lá. Motim, que tá lá no 149, reunirem-se militares para agir contra o quê? Contra a ordem recebida de superior, recusando, aqui, ó, recusando conjunto de obediência contra superior, ó em desobediência à ordem superior. Eu já falei para vocês e repito. Motim, mais de um militar descumprindo ordem de superior. Agora, se mais de um militar estiver armado descumprindo ordem superior, não é motim, é revolta. Então, tá bom, aqui, ó, se estavam armados. Então, feito isso, vamos seguindo. Agora olhe o artigo 150, meus queridos. Olha o artigo 150. 150 nos coloca o seguinte, ó: reunirem-se dois ou mais militares com armamento ou material bélico de propriedade militar, praticando violência pessoa ou coisa. Veja só que diante disso daqui, diante do que está assinalado aqui, ó, primeiro é violência, não é descumprindo ordem de superior. Logo, não é motim, não é revolta. Ah, professor, e o crime de omissão de lealdade? O crime de omissão de lealdade, olha lá, deixar o militar de levar conhecimento do superior, motim ou revolta cuja preparação teve notícia. Logo, ó, não é omissão de lealdade. Milícia, não. Qual que você tinha que marcar? Ó, ó, Organização de grupo para a prática de violência. Beleza? Gabarito letra E. Vejam vocês que, essa, que é, é, esses crimes não caem para a Polícia Militar da Paraíba. Por quê? O da Polícia Militar da Paraíba são, ó, cinco crimes. Só cinco crimes, sério? Ó, abandono de posto, é, violência contra o superior, violência contra a militar de serviço. Que mais? Que mais? Me ajuda? Embriaguez de serviço. Então, são esses crimes. Bem tranquilo, essa questão de crimes no, da Paraíba. Lembrando que tem a parte da Constituição e lembrando que tem um artigo 9. Beleza? Cuidado com isso, meus queridos. Cuidado, cuidado. Então tá, vamos continuar? Vambora? Vambora! Mais de 200 pessoas aqui, hein? Eu sempre agradeço, Eu agradeço muito vocês. E atentos, hein? Você que quer ter o simulado, você tem que printar uma foto aí. E mandar ver, hein, ó, me marcando lá no meu Instagram para eu colocar no Insta. Se não tiver aí no mínimo uns 50, ó, negativo. Não vai ter, não vai ter simulado. Aí coloca aí, PMPA ou PM Paraíba pra gente saber quem vai levar essa disputa. Beleza? Tranquilo? Então tá, vamos adiante, vamos avante. Ó, próximo, próximo, hein, próximo. Tá na tela, vai! Bora, bora fazer juntos. Gente, eu não pedi para vocês marcarem se vai ser PM, PA e PMPB aqui não. Eu falei para você tirar o print, me marcar na foto e falar que você é do time paraíba. Ou então você é do time PM pará Foi isso. Atentos. Interpretação cai. Vambora, então, bora, bora, vai. Tá na tela, vai. Tá na tela. Considere hipoteticamente que um soldado músico Chateado por ter sido chamado a atenção por determinado cabo músico. Então, ó, um soldado, um soldado músico, chateado por um cabo músico. Ó, durante um ensaio desferiu um tapa, um tapa na cobertura da, do cabo músico. Ou seja, uma violência física. na verdade? uma violência física, lançando-o ao chão. Este fato foi presenciado somente por civis que trabalham em uma lanchonete dentro do quartel. A conduta do soldado músico caracteriza em tese crime militar tipificado na parte especial do Código Penal Militar. Vamos lá. Muito importante você saber que o seguinte, ó, Militar inferior, praticando violência contra superior, o crime é de violência contra superior. Precisa ter lesão corporal para a consumação desse crime? Não, mas tem que ter violência física. Professor, se for uma violência moral, ou é crime contra a honra, ou então é o crime de desacato. Beleza? Lembrando que nós temos quatro desacatos no Código Penal Militar. Feito essas considerações. Vamos voltar lá na questão. Vamos voltar lá na questão. Ó, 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 ó. Olha lá, hein? Olha lá. É soldado, violência física contra cara. Aqui falou que teve algum hematoma, que teve roxidão, essas coisas? Não. Vejam vocês que aqui esse tapa, ó, desferiu um tapa. Não falou que era uma situação que queria ofender ele. Logo, não é desacato. Vejam. Foi presenciado apenas por civis. Logo não há que se falar em desrespeito é superior. E aí você vai ver, eu tenho violência contra superior. E aí você vai ver o que? Violência contra superior. Você vai ver que é esse daqui, ó, ó, um, cinco, sete. Praticar violência contra superior. Logo você tinha que marcar era essa. Você tinha que marcar era essa daqui. Era essa daqui, tá bom? Ó, letra D. O Alô o Drago tá falando assim: se fosse marido e mulher, e os dois militares e o marido bate na mulher durante o serviço. Alô! Muito importante essa sua pergunta. Se essa briga entre marido e mulher, se for dentro do quartel, vai ser crime militar. E aí, nesse sentido. Pode-se, inclusive, aplicar as medidas protetivas da Lei Maria da Penha. Agora, atentos. Suponhamos que a situação hipotética que cai na sua prova fala que não houve qualquer relação com o serviço policial militar. Dessa forma, não há que se falar em crime militar. Beleza? Mas isso vai estar claro aonde, gente? Vai estar claro na, no enunciado da questão. Beleza? Ó, o cobertura é aquela. O bonézinho ali, ó. Tacou violência física, porque ele tava chateado, o soldado tava chateado com o carro. Beleza? Tranquilos? Então vamos adiante, hein? Qualquer coisa você fala com a gente aqui. Tá bom? Princípio da especialidade. Isso. Ó, gabarito, letra D de dado. Vamos para a próxima? Tá aí na tela, vai. Ó, ó que legal isso aí, hein? Olha aí, ó. Ó, ó que legal essa questão. Bora bora fazer essa questão é se a gente tiver um tempinho, a gente vai fazer até uma. Eu quero fazer uma revisão com todos aí acerca do da, da justiça militar no âmbito da Constituição, que cai muito. Vamos fazer isso, vamos fazer isso, tá bom? Vamos fazer a questão. Vamos bora, bora fazer a questão? Olha lá, determinado soldado pretendendo causar impressão aos demais companheiros de farda. Após as férias, inseriu e passou a ostentar em seu uniforme distintivos correspondentes ó, ao curso de resgate e ao de direção defensiva de viaturas policiais. Olha aqui, sem ter frequentado os cursos específicos. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, soldado. Como é que você vai usar um emblema aqui sem, sem você ter frequentado o curso? Sem você ter dado sangue? Imagine só. Um cara colocar aqui o brevet de caveira. Tu é doido, faz isso não, cara. Vambora, bora! E aí você vai ver, hein? Vai ver isso daí, sem ter frequentado o curso. Nessa situação, vejam vocês que aqui, ó, atentos. Segundo o anunciado, nós somente temos o que? O uso. Veja. Alguém teve algum prejuízo, segundo o, o relato? Não. Alguém se intitulou, teve alguma questão relacionada com algum documento? Não. Essa pessoa, ela despojou, menosprezou um. Brevet, uma condecoração? Não. Essa pessoa agiu como se fosse um condutor de direção defensiva? Também não. Logo, até só. Ó, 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 ó. Logo, ó, ó. Uso indevido. Professor, onde é que está esse crime que eu quero saber? Eu quero lembrar vocês a existência desses dois crimes aqui. Quero fazer a diferença com vocês. Usar o militar indevidamente, uniforme, insígnia, de posto ou graduação superior. Então, o que acontece? Aqui, ó, é um militar usando parda barra distintivo que não tem direito. Agora, ó, olha o 172, ó, ó, ó. Usar indevidamente uniforme, distintivo e insígnia militar. Aqui não tenha direito. Aí é qualquer pessoa usando farda ou distintivo. Aí atentos aqui, quero que você atentos aqui. Foi por isso que eu coloquei essa questão. Se for das Forças Armadas, 172. Se for da PM ou bombeiro militar, vai ser o quê? Contravenção penal. Contravenção penal. Beleza? Fica ligado nesse ponto aí, e é muito importante, hein? Por quê, professor? Porque civil não comete crime militar contra PM bombeiro, então não vai ser um 72, vai ser o que? Contravenção penal. Quando eu era aspirante e segundo tenente, eu trabalhei várias vezes ali na rodoviária de Brasília, próximo a Esplanada do ministério. Era comum algumas pessoas utilizarem o que? Utilizarem as fardas. Da PM, porque naquela época, há 26 anos atrás, as pessoas usavam para quê? Usavam a farda para não pagar passagem. O policial militar, o bombeiro policial militar, se tiver fardado, não paga passagem aqui no DF. O que, que aconteceu? Aí toda vez a gente abordava, porque os caras não iam como soldados, os caras sempre colocavam o que? Tenente. Ou primeiro ou, ou segundo tenente. Só que a gente conhecia todos. Quando a gente abordava o cara, quem é, ele era o que? ele era um recruta do exército para não pagar passagem. A gente prendia, levava ele para a delegacia e lá na delegacia ele era autuado pelo que? Antes da 9.099 até. Ele era autuado, o que? Autuado pela lei de contravenção penal. Beleza? Tranquilo? Só a título de conhecimento de vocês. Podemos, podemos continuar? Vai ficar gravado sim, tá? Vai ficar gravado sim. Vai ficar gravado sim aqui. Bora? Bora? É, vejo muitos aqui ó. Ele tá falando aqui ó. Vejo muitos seguranças privadas utilizando roupa da PM. Não pode contravenção penal. Aí falava assim ó. E não pedir identidade? Claro que a gente pedia identidade. A gente abordava. Cadê a identidade? Quando chegava, tava lá. Beleza. E nem os fantasiados queriam ser praça. É, não queria ser só. Aí era mais fácil porque todos nós nos conhecemos. Todos os tenentes e os. Primeiros e segundo tenentes conheciam, aí era mais fácil. Agora, se fosse um soldado, a gente não ia abordar, porque a gente não estava, não sabia, eu não sei todos os soldados aqui. Ainda que mais de 80% dos atuais soldados foram nossos alunos, sério? 80% da tropa da PMDF foi nosso aluno nos diversos cursos preparatórios ou mesmo dentro um curso de formação. Muito legal essa experiência que eu tenho, beleza, gente? Vamos embora? Bora seguir para a gente pegar um tempinho para a gente revisar? Então, vamos embora. Olha para a tela aí, vamos fazer mais. Vamos fazer mais questão. Vamos fazer mais questão. Olha lá. Professor, o cartório pode ser chefiado até a patente de capitão ou tenente coronel. Como assim? Cartório? Não entendi. Não entendi. Coloca aí. Coloca aí que eu não entendi. Letra A. Olha lá, vamos. Está na tela, vai! Bora? Prestem atenção num ponto também. É, esse negócio de cartório é, é legislação específica da PMPB. O meu é direito militar. Direito penal militar e direto, direito processual penal militar, beleza? Tranquilo? Eu peço desculpa para vocês, porque eu não estudei a lei de vocês, tá bom? Ó, desculpa aí, o pessoal da Polícia Militar da Paraíba. Fechou? Agora prestem atenção num ponto aqui muito importante para vocês. É, eu tô até olhando aqui. E é muito importante é, passar para vocês é, essa situação que eu já falei. De, tinha outra coisa que eu queria falar com vocês. Pois é, nem fantasiados, os caras querem. Nem fantasiado as pessoas querem ser praças. Pô, que sacanagem isso. Sacanagem. Aqui, é muito interessante falar isso para vocês. Aqui, você vê muita gente fardada no shoppings tal. É, soldado, cabo. Muito legal. E eu tenho muitos amigos aqui, soldados, cabos. Eu me dou muito bem com eles. Afinal de contas, a gente trata todo mundo igual a vocês aqui. Vocês vão ver lá no dia 16, aí lá do, lá em Belém, que a gente trata todo mundo assim. E é assim que a gente leva a nossa vida. Se eu não puder ajudar, eu não vou atrapalhar ninguém. E aqui no concurso público, que eu já estou há 20 anos, a gente quer ajudar. Ajudar vocês. Vamos fazer a questão. Bora fazer a questão. Bora. Bora fazer a questão. Vai. Aqui é bom, é a atualização. Vamos lá. O Código Penal Militar veda, proíbe a suspensão condicional da pena nos seguintes casos. Aí você tem que lembrar, ó, vamos aqui, ó. O que que fala? O artigo 88 do nosso Código Penal Militar, o artigo 88 do nosso Código Penal Militar, ele diz o quê? Ele diz o seguinte, ó: não se pode aplicar a suspensão condicional da pena aos crimes em tempo de guerra... E aí é legal que não vale nem para o SUSI... Nem para o livramento condicional... E em tempo de paz... Quais, quais que não pode? Crimes contra a segurança nacional... Aliciação e incitamento... Violência contra superior... Violência contra o oficial de dia... De serviço de quarto... Sentinela, vigia e plantão... Desrespeito a superior... Da insubordinação... Que começa lá com o crime de recusa de obediência... 163 ou de exeção, que começa lá no 187. E ainda fala também, ó, pelos crimes previstos no, ó, 160, 161, 162, 235, 291. Aí você vai ver o seguinte, ó, prestem atenção, não se pode conceder o SUSI. E lembrando a você que o STF já decidiu falando que esse artigo 88... Ele foi recepcionado pela Constituição Federal. Ó, ó, ó. Aí você vai ver o seguinte, ó. Diante desses aí que estão lá, ó. Você vai ver comigo, ó. Tem lesão corporal? Não. Tem adormecimento em serviço? Não. É até dormir em serviço. Não é nem adormecimento. Você vai ver que é esse daqui, ó. Desrespeito. Beleza? Ó, desrespeito a superior. Beleza? Tranquilo? Tá aqui. Letra D. Vamos para cima? Presta atenção. Façamos uma questãozinha de processo penal militar. Senão o pessoal vai reclamar. Faz. Essa vai demorar mais. Eu vou deixar vocês com um tempinho a mais. Bora! Muita gente me perguntando e eu te falo que vale a pena, tá bom? Quem é da Paraíba, não, que não, que não tem problema em sair de lá, vale a pena PM Pará, tá bom? O salário tá pagando melhor, tá? Tá pagando melhor, tá? Beleza? Te sugiro. Se é o direito, vale a pena também fazer esse concurso lá do de oficial, beleza? Aí o pessoal da PM Pará, poxa professor, não fala isso. Eu sei que tem gente também do Pará que vai fazer Paraíba. Eu sei que vai fazer também, tá bom? Mas eu sempre falo, no momento em que você tá nessa situação de estudar para concurso, não percamos a oportunidade. Faça depois você escolhe qual que você quer ficar. Beleza? Colocando na balança todos os prós e os contras, porque vai ter que mudar e etc. Tá bom? Vamos fazer a questão? Bora fazer a questão? Vamos fazer a questão? Ó, ó, ó. Vamos. De acordo com as disposições, de acordo com as disposições do Código de Processo Penal Militar, assinale a alternativa correta. Assinale a alternativa correta. Letra A. O inquérito policial militar deve terminar no prazo de 10 dias se o indiciado estiver preso, contado a partir do dia em que se executar a prisão. O que, que você tem que lembrar? Olha lá, ó. O inquérito deve terminar no prazo de 20 dias. Ou no 40, se estiver solto. Mas bora lá, ó. Aqui está falando o quê? Aqui está falando que é 10. Logo, esse item está falso. Vamos para a letra B. Olha lá, ó. Olha lá. A denúncia conterá, entre outros requisitos, o rol das testemunhas em número não superior a 6. Com indicação da sua profissão e residência. Aí o que, que a gente vai fazer? Olha aqui, artigo 77, a linha H. O rol de testemunho número não superior a 6, com indicação de sua resi... profissão e residência. Logo, ó, logo, esse item está verdadeiro. E era essa que você tinha que marcar. Era essa que você tinha que marcar. Letra C. O juiz não poderá exercer jurisdição no processo em que tiver dado parte oficial do crime. Pessoal, questão de suspeição e impedimento, atentos, cai muito e você tem que ficar ligado porque sempre vai cobrar uma questão aqui ou ali em relação a isso. Prestem atenção nesse ponto. Vão colocar uma situação falando que é, que é impedimento e era suspeição e assim por diante. É o que aconteceu nessa questão. Não poderá exercer jurisdição. Ou seja, está impedido, né? Aí você vai ver aqui, ó. Ó, dá-se a por suspeito, se não fizer poderá ser recusado por qualquer das partes, se tiver dado parte oficial do crime. Suspeição. E aqui ele está falando de impedimento, por isso que é falso. Letra D. Caso a denúncia não contenha todos os requisitos legais, o juiz, antes de rejeitá-la, remeterá o processo ao órgão do Ministério Público para que, dentro do prazo de cinco dias, saneie as irregularidades. Aí, o que você tem que lembrar? Vamos aqui. Ó, ó, ó. Se não contiver os requisitos expressos da denúncia, olha para mim. No caso da linha A, o juiz, antes de rejeitar, mandará em despacho fundamentado remeter o processo ao órgão do Ministério Público aqui dentro do prazo de três dias. Três dias. Aí, ó. Três dias. Aqui está falando quantos dias? Quantos dias, gente? Cinco dias. Logo o item está falso. Letra E. Haverá continência quando a prova de uma infração. Ou de qualquer de suas circunstâncias elementares influir na prova da outra. Vamos, vem! Ó, aí você vai ver. Ó, haverá o quê? Ó, quando a prova de uma infração de qualquer circunstância influir na prova de outra infração. Isso aqui é o que, gente? Conexão. Outra coisa. Conexão continência. Mesma coisa que eu falei sobre impedimento e suspeição. Se liga, vai cair na sua prova. E você tem que acertar, porque se você errar, eu te dando a dica, você não merece passar não. Agora, se você estudar, você vai saber. Aça, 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 o que vier, a gente traça. Vamos, pressa, vai, ó. Logo, logo, ó, haverá continência? Não, haverá conexão. Falso. Você tinha que marcar, então era letra D. Letra B de bola. Logo aqui, ó. Letra B de bola. Letra B de bola. Beleza? Tranquilo? Olha lá. Prestem atenção aqui. Letra B de bola. Quero fazer agora. Fizemos cinco questões. Agora eu quero fazer com você uma revisão da justiça militar no âmbito da Constituição Federal. Vamos lá. Lá na Constituição Federal, lá no artigo 124, inicia falando assim. Compete à justiça militar, julga crime militar. Fechou? Então vamos colocar aqui. Então a primeira coisa, ó. Ó. Então tá bom, ó. Olha aqui, ó. Justiça militar julga crime militar. Já se não for crime militar, meus queridos, vai ser o quê? Crime comum, logo julgado pela justiça comum. Fechou? Essa é a primeira coisa que eu quero falar para vocês. Se for crime militar, a gente vai aplicar o Código Penal Militar. Se não for o crime militar, a gente vai aplicar o Código Penal ou a legislação extravagante. Beleza? Tranquilo? Claro que aqui a gente vai aplicar o CPPM e aqui a gente vai aplicar o CPP. Tranquilos? Tranquilos? Vou adiante, hein? Vou adiante. Presta atenção comigo, vai. Para de ficar conversando aí toda hora aí sem fazer nada aí, ficar discutindo coisa à toa. Vamos. Aí você vai ver que lá no artigo 125, parágrafo 4, começa assim: ó: compete à justiça militar estadual julgar os crimes militares cometidos pelos militares dos estados, ressalvada a competência do Tribunal do Júri. Você que já estudou com a gente sabe que Tribunal do Júri, autor militar, vitiva civil é crime comum. Mas então, o que é importante você saber? Que a Justiça Militar Estadual, atentos, hein, atentos, somente julga crime militar cometido por policial militar e bombeiro militar, ó, oh, não julga civil. Em contrapartida, a Justiça Militar da União vai julgar crime militar cometido por integrante das Forças Armadas. Ou por civil, ou por civil. Beleza? Tranquilos? Agora você vai ver que na Justiça Militar Estadual haverá o um julgamento tanto pelo conselho, pelo colegiado, como monocraticamente pelo juiz auditor. Ou o juiz togado, ou o juiz de direito do juízo militar, que é a mesma coisa. Mas quero falar com você sobre isso. Aí na Constituição fala o seguinte: Ó, atentos, ó. Se o crime militar for autor PM barra BM, vítima PM barra BM, vai ser julgado pelo conselho. E aí você vai ver o seguinte, ó. Se oficial vai para o Conselho Especial de Justiça. Se praça vai pelo Conselho Permanente de Justiça. Fechou? Fechou? Agora vamos lá. Se o crime militar tiver como autor PM e bombeiro militar, e a vítima for civil, vai ser julgado pela justiça militar, mas somente, monocraticamente, singularmente, pelo juiz auditor. Veja que, atentos, atentos: todos são crimes militares, só que autor militar, vítima militar. Conselho especial ou conselho permanente. Autor militar, PM ou bombeiro, vítima civil, será julgado, atentos, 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 será julgado pelo juiz auditor singularmente, sozinho, só ele que vai julgar. Agora eu tenho um outro parênteses. Lá na Constituição Federal fala sobre as ações judiciais e atos disciplinares, competência monocrática do juiz de direito. E, por último, para gente fechar com chave de ouro, olha só, a presidência tanto do Conselho Especial de Justiça como do Conselho Permanente de Justiça, eu vou até colocar aqui, ó, a presidência é de quem? Antes era do oficial mais antigo, agora é do juiz auditor. Beleza? Do, do, do juiz auditor. Fechado? Fechado? Rápido, rápido e rasteiro a gente passou para você as situações relacionadas com a justiça militar e competência, que vai cair muito na prova da Paraíba, uma ou duas questões, e quem sabe cai na prova da PM do Pará sobre isso, sobre a competência que está na Constituição Federal da Justiça Militar, da União da Justiça Militar Estadual. Beleza? Tranquilos? Tranquilos? Acho que agora vai falar. É, o Davi Félix está falando assim, professor, vale ressaltar. Essa res, esse, ele está ressaltando que, é, que se forem militares da ativa, mas um não conheceu o outro, não é querer militar. Sim, só que isso aí é de artigo 9, não é de competência, beleza? Não é de competência. Quero saber de você se valeu a pena. Porque a gente, eu só fiz o esquenta. A parte principal vai começar agora com a professora Geilza, o professor Eric Palazzo. Eu espero que você tenha gostado pra caramba. E quero lembrar a você que Polícia da Paraíba, Polícia Militar da Paraíba, logo, logo a é sua prova. Da Polícia Militar do Pará vai demorar um pouco? Todavia, os dois. Temos que manter o foco. O foco de saber o que queremos. E aí, se não quis estudar, estuda. Se não teve vontade de estudar, estuda. Vai valer a pena, meus queridos. Agora é a hora de plantar. Quem planta estudo, colhe a aprovação. Sempre digo isso. Beleza? Muito obrigado a você com 237. Chegamos a ter pico até maior de audiência em plena sexta-feira, início do mês. O pessoal tem até dinheiro para ir para a farra, mas ficou aqui. Focado. Acredito que vale muito a pena você e você vai lembrar disso lá quando você já tiver aprovado ou na hora da prova. Valeu a pena eu estar estudando, beleza? É melhor você cantar aquela música. Valeu a pena! É, é, valeu a pena do que cantar aquela música. Devia ter estudado mais, ter saído menos. Se liga nisso, meus queridos. Não esqueçam de me marcar. Mandar lá no History para que a gente possa o quê? conseguir e disponibilizar para vocês o simulado da PM Pará e simulado da PM Paraíba que a gente vai fazer e disponibilizar para vocês para a gente tentar ajudar vocês ao máximo. Um grande abraço a todos, ó, a minha continência, aos futuros policiais militares da Paraíba, Bombeiro Militar da Paraíba e da PM Pará. Fui! Olá, meu amigo, olá, minha amiga, boa noite a todos. Agora exatamente 21h50 do dia 6 de outubro de 2023. Luau, Luau é sempre uma loucura, né? Eu tô vendo aqui pelo chat, só tem doido aqui nesse negócio aqui hoje. Tem um cara pedindo pix ali. Tem um que não conheceu o sobrenome do Didi. Pô, o cara não conheceu o sobrenome do Didi é complicado, hein? Meus amigos, boa noite a todos, minhas amigas, boa noite a todos. Eu sou o professor Léo Castro e vamos conversar sobre processo penal. Aqui neste nosso encontro, sexta-feira à noite, né? Também dia de revisar. É, antes aqui de pegar e começar o nosso conteúdo, deixa eu pegar e botar aqui o, o meu, meu retorno mais próximo para eu poder dar boa noite para a galera. Olha, uh, temos aqui Helena, o Felipe, é, o David, o Arthur, o galera boa aí, né? Imagina esse povo na polícia, hein, cara? Que loucura que vai ser. Só tem doido aqui nessa porra. Não tem psicotécnico não na, na PM da Paraíba? Meus amigos, vamos lá. Antes de começar aqui, ó. Eu tô vendo que a gente só tem 180 likes, ó. O de número 181 vai ser meu. O número 181 foi meu. Vamos deixar o like aí. Quando você deixa o like, você pega e indica que a aula é boa. Isso aí estimula o GRAM a oferecer mais aulas gratuitas. Você vai estar indicando para o YouTube o tipo de conteúdo que você tem interesse. Então, vai receber mais conteúdo relacionado aqui a concurso público, enfim. E, é claro, você indica que a aula é boa e os professores aí serão beneficiados em relação a isso, já que nós temos muitos boletos a pagar. Então, precisamos do emprego, por favor. Deixe seu like aí indicando que a aula é boa, nos ajuda também. Todo mundo sai ganhando. É só você deixar o like aí que todo mundo sai ganhando, beleza? É, já deixou o like? Pô, se inscreve no canal, porra, custa nada. Deve ser preguiçoso, tá do lado, vai ali, clica e deu, ok? Aliás... Hoje em especial, hoje em especial, eu acho que aqui ó, merece like aqui em dobro. Eu acho que tem que dar dislike, like de novo. É, eu não sei se contaram para vocês, mas hoje essa nossa lua seria chamada na verdade Noite dos Gatos, né? Você vê que só tem, né? É, é, Palazzo, eu que todo mundo acha que eu sou irmão gêmeo do Palazzo, enfim, só os gatões. GB tá aqui, né? O Leandrão tava agora há pouco aí. Então, só que a gente pediu para mudar porque ia ficar uma coisa meio pretenciosa, né? Noite dos gatos e tal, então ficou aula mesmo. Beleza? Vamos lá então? Colocar aqui na tela o nosso slide para começar? Olha ali, ó. O que, que nós temos aqui? Vamos lá começar com nosso nossa aula. Pessoal, olha. Vamos começar aqui com o um processo penal, né? Começar com o processo penal. Assim, olha, eu escolhi um tema aqui. Como hoje é sexta-feira, eu sei que vocês já estão tá de um saco cheio de tudo, né? Então, eu escolhi aqui a prisão especial porque eu sei que prisão muito aí do da motivação de vocês para aprovação é a tal da prisão, né? Até pergunto, você que está estudando aí para a Polícia Militar, você já pegou e brincou de prender alguém se olhando no espelho? Porque você nunca fez isso? Cara, você tem que pensar a carreira que você tá aí buscando, né? Porque todo mundo que sonha em carreira policial tem que brincar de ficar prendendo ali, né? Pega o pente ali e fica simulando tá prendendo a pessoa em flagrante, né? Então, o que acontece? Eu, eu acho que prisão vai ser um tema bom pra gente trabalhar aqui hoje tema bacana, seja Polícia Militar do Pará ou Polícia Militar da Paraíba, seja banco Banca IBFC ou Banca Sebrasp, as duas bancas cobram muito o tema aqui, prisões ainda mais depois das alterações aí do pacote ainda mais por conta da jurisprudência dos tribunais superiores, ó, você que vai fazer Sebrasp, Polícia Militar do Pará, cuidado tem muito julgado sobre aqui essas prisões de natureza cautelar beleza, e o que acontece aqui meus amigos, o prisão cautelar prisão cautelar eu quero que você entenda o seguinte, olha, eu quero que você entenda aqui a expressão cautelar. Cautelar. A gente vê direto na legislação, né? Você está ali fazendo a leitura ali de um, um manual de processo penal ali, enfim, um resumão, uma apostila, um PDF de processo penal. Aí vem um cara, pega e fala: ó, oh, isso aqui é uma medida de natureza cautelar". Você fala: "Que porra que é essa? Né? O que é medida de natureza cautelar? Pessoal, cautela, cuidado, proteção, cautela, cautela, cautela vem dessa ideia de cuidado. Então, é, é uma medida de cuidado." Isso. Cuidado em relação ao que? Pega, por exemplo, a prisão preventiva, qual que é o cuidado que está se tomando ali? Tem um risco à ordem pública, por exemplo, lá no artigo 312 do CPP. É uma medida de cautela, uma medida de cuidado. Se tem esse risco à ordem pública, vamos adotar uma medida de cuidado, uma medida de cautela, uma medida cautelar. Então as cautelares, elas são isso. São medidas de proteção para uma situação de perigo que surge e a gente tende a adotar alguma medida ali em resposta para evitar o mal maior. Isso é medida cautelar, tá bom? Via de regra, a gente vai ter medida cautelar apenas por quem? Apenas por ordem judicial. No entanto, a gente não pode esquecer daquela situação lá do artigo 12c da Lei Maria da Penha, o afastamento ali do agressor do lar pelo delegado ou pelo policial, na hipótese do município não ser sede de comarca, ok? 12c, cuidado, incisos 2 e 3. Muito cuidado do C. Recentemente, o Supremo entendeu pela constitucionalidade daquele artigo. Lei Maria da Penha, inclusive, legislação penal especial, cara, é campinha total. Lei Maria da Penha cai que é um absurdo em prova de concurso, ok? Mas enfim, quando a gente fala aqui em prisão cautelar, a gente tá falando o quê? Em prisão de cuidado. Prisão de cautela. Léo, cautela em relação ao quê? Primeiro, vou dizer aqui as peças, né? Nós temos três prisões cautelares. Quais são as prisões cautelares? Flagrante preventiva e temporária. Tem quem fale ali que a prisão é flagrante, é uma prisão pré-cautelar, mas é uma classificação que você não precisa se preocupar em relação a ela. Você pega. Uh, Léo, é, é uma cautela em relação ao quê? São prisões de cautela? Se a cautela é um cuidado, cuidado em relação ao que? Cada uma das prisões tem um objetivo. Tem ali um perigo que elas buscam repelir. Você quer ver, por exemplo, ó, pega a prisão de flagrante mesmo. O que, que você consegue imaginar? Como aqui sendo algo útil em relação à prisão em flagrante? Que perigo que tem na prisão em flagrante que você pode evitar por meio da prisão da pessoa? Ali de restringir a sua liberdade. Pensa bem, está acontecendo um crime na sua frente, o crime está acontecendo agora. Você vai lá e prende flagrante. Tem algum objetivo? Tem. Se o crime está tá acontecendo, se ele não se consumou ainda, se não houve a consumação, você pode evitar a consumação. É uma função boa da, da, da prisão em flagrante. O crime, ele acabou de se consumar. Ok, você não pode mais evitar a consumação. Mas você pode minorar as consequências, você pode evitar a fuga do suspeito, ali do sujeito que possivelmente praticou o crime, evitar a impunidade. Você vai lá e prende flagrante para proteger testemunha, para proteger inclusive o próprio sujeito ali, para que ele deve, eventualmente não seja agredido por alguém. Entendeu? Então veja que prisão em flagrante, ela tem alguns objetivos. Você tem o quê? Aqui, ó. Evitar a consumação. Se já consumado, diminuir, e minorar as consequências da, da consumação do crime. Evitar a fuga. Evitar, ali, é risco a integridade física, ali, das testemunhas, da própria vítima. Então, veja que a prisão em flagrante, ela tem objetivos muito bem delineados. Você consegue imaginar com certa facilidade aqui a função prática da prisão em flagrante. E por que eu estou te contando isso? Porque entra, por exemplo... Aquela história da apresentação espontânea. Por quê? É, quantas vezes você já viu na, na imprensa, você está vendo ali um noticiário, e diz bem assim, é, fulano foi até a delegacia de polícia, confessou a prática de um crime, e saiu... Como é que a imprensa coloca? Como é que coloca sempre lá no, na, na notícia? E saiu pela porta da frente da delegacia. Aí, a população em geral vê um negócio desse e fala, bom, mas olha, o delegado tava dormindo lá, hein? Pô, o policial é bandido. Por que, que o policial não prendeu o cara? Não, não prendeu porque não tinha situação de flagrância. E não tinha flagrância, por quê? Porque a prisão de flagrante não tinha mais objetivo nenhum a ser alcançado ali. Veja bem, o cara se apresentou espontaneamente. Ele praticou um crime. mas não pratiquei aqui um homicídio. Daí eu vou daqui a uma hora ali na delegacia. A polícia não está sabendo de nada. Chego ali daqui uma hora lá na, na, na delegacia. Acabou a aula. Daqui 50 minutos vou ali. 50 minutos não, daqui meia hora. Acabou a aula, vou até a delegacia e confesso a prática. Pergunta você: dá para evitar a consumação? Não. É, dá para que minorar as reduzir as consequências do crime? Não. Evitar a fuga do suspeito? Eu, tô lá, eu fui lá me identificar. porra. não vai ficar na impunidade. Eu estou contando quem sou eu, que fui eu, que pratiquei o crime. Proteger testemunha. Proteger vítima. Veja que não tem mais objetivo. Não por outro motivo, você pega a apresentação espontânea, você faz a leitura do artigo 302 do Código de Processo Penal, você vê que a apresentação espontânea ela não se encaixa em nenhuma daquelas situações de flagrância do 302. E nem haveria por quê? Porque não tem mais objetivo a ser alcançado. Tá bom? Então, cuidado quanto a isso. A prisão em flagrante nessa situação da prisão da apresentação espontânea ela não será possível. Primeiro, por quê? Porque o artigo 302 ele não ali traz situação que se encaixe aqui nessa hipótese da apresentação espontânea. Além disso, é claro, ali a apresentação espontânea, ela... botar tá Pronto aqui, aqui é o primeiro. Ela não vai é, ali ter qualquer utilidade prática. Em relação à prisão em flagrante, só uma outra observação sobre ali o momento ali da voz de prisão, para assim dizer. Cuidado, porque nos crimes permanentes a prisão em flagrante pode ocorrer enquanto perdurar a permanência, enquanto não cessar a permanência. Exemplo, é, o meu vizinho, meu vizinho aqui mora com a sogra. Hoje, dia, dia 6 de outubro de 2023, eu sequestro a sogra dele, trago aqui para casa, amarro a véia aqui dentro, ligo lá no, no telefone dele e falo: amigão, é o seguinte, ó, eu quero 50 mil reais, senão eu não devolvo sua sogra. E aí passaram-se 84 anos e nada dessa grana caiu na minha conta. Pergunto a você: durante esse tempo todo eu poderia ter sido preso em flagrante pela prática aí dessa extorsão mediante sequestro, crime do artigo 159 do Código Penal? Perfeitamente. Por quê? Crime permanente, ele se prolongou no tempo, não prescreve, o crime está se consumando. Então cuidado, no caso do crime permanente, a prisão em flagrante ela pode se dar ali a qualquer momento enquanto perdurar ali essa consumação, ok? Eu trouxe aqui no nosso slide algumas informações relevantes. Eu trouxe aqui ó, a situação do crime permanente. Trouxe aqui ó, o flagrante próprio. Refere-se ao agente que é surpreendido no ato da infração penal ou logo após cometê-la, interpretando-se acaba de cometê-la com um ato imediato. Então, aqui, artigo 302, incisos 1 e 2 do CPP. Daí, eu trouxe ali o flagrante impróprio, o flagrante ficto, o impróprio do 302, 302, inciso 3, e o ficto lá do inciso 4, que é o mais frágil de todos, né? Porque no ficto, você encontra o indivíduo ali com, de repente, um, um bem ali, Imagina que houve um furto aí no seu bairro. Entraram numa casa e furtaram objetos, dentre eles uma televisão. Duas horas depois a polícia vê um cara andando na rua com a televisão, com a televisão que foi furtada. Não tem como não prender flagrante. Por que não tem como? Porque você vai presumir que aquele cara, pelo menos, está envolvido na prática delituosa. Que, aliás, é aqui uma lenda urbana que já deve ser destacada. Essa história de 24 horas é lenda, tá? Ah, se fugir 24 horas, aí fugiu o flagrante. Isso é lenda urbana. Não existe esse prazo do flagrante. Essas 24 horas para ali caracterizar a flagrância. O que tem é o quê? Você tem 24 horas ali da realização da audiência de custódia. Você tem 24 horas da entrega da nota de culpa. Então, você tem 24 horas no flagrante em relação ali a alguns procedimentos. Mas o tempo de duração da flagrância não entra nesse critério de 24, tá? Isso aí é a lenda urbana, essa história das 24 horas, ok? que mais que a gente tem aqui? Olha, é... Tem uma situação que eu acho muito interessante, em que é, é novidade agora do. que se trouxe pelo pacote anticrime, lá nos artigos 33, 33, parágrafo 1 º inciso 4 da Lei 11.343 de 2006, a Lei de Drogas. Lá no artigo 17, parágrafo 2o da Lei 10.826 de 2013, Estatuto Desarmamento, lá no crime de comércio legal de arma de fogo. E no artigo 18, parágrafo único também do Estatuto, lá no Tráfico Internacional de Arma de Fogo. Que ali novidade trazida foi ali o agente disfarçado. E o agente disfarçado é uma situação que ela é muito curiosa e ela é muito ali questionada. Por que, que ela é muito questionada? Porque muitos entendem que ali o agente disfarçado não confunda com o agente infiltrado. O agente infiltrado é aquele policial que, por exemplo, ali uma investigação de uma organização, organização criminosa, ele passa a agir como se fosse um integrante da organização e aí de dentro da organização, ele agindo dentro da organização, qual que é o objetivo dele? Implodir aquela organização por dentro. Então, como um cavalo de troia, ele é colocado dentro da organização, ele se passa como sendo integrante da organização, para quê? Para pegar a organização por dentro. Essa é a ideia do agente infiltrado. Você vai encontrar, por exemplo, lá no artigo 53, inciso 1 da Lei de Drogas. Você vai encontrar na Lei 12.850, a Lei de Organização Criminosa. Vai encontrar na Lei 9613, a Lei de Lavar Dinheiro. Lá na 12.850, a Lei de Organização e ECA, a 8.069. Você vai encontrar, por exemplo, a figura do agente, é, vi, agente infiltrado virtual. O agente infiltrado na internet. Então, o agente infiltrado é um tema que é bastante tratado já pela nossa legislação. Não é novidade nenhuma. Mas o agente infiltrado, ele não se confunde com o agente disfarçado. O agente filtrado, inclusive, ele precisa de prévia autorização judicial. O agente disfarçado, não. Qual que é a situação aqui do agente disfarçado? Vamos imaginar o seguinte: ó. Deixa eu ver quem, eu ver quem foi o último que falou aqui. Eu sempre pego o último: O Alain. O Alain ou o Alan? Vou falar, Alain, tá? Vou falar, Alain. Já é? Ó, Alain, perdão se for Alan, tá? Vou falar, Alain. Eu e o Alain, nós é, acabamos de tomar posse num concurso aí da Polícia Civil ali pra gente de Polícia Civil e a gente tá naquela fase que a gente passou no concurso agora e a gente tá totalmente ali né totalmente ali né? viciar naquela ideia ali né apaixonado pelo cargo vivendo pelo cargo né a gente usa camiseta da polícia a gente usa boné da polícia meia da polícia né a gente fez aqui o o, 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 o brasão aqui do, do símbolo da polícia no braço a gente tem né é, enfim a gente pega aqui tudo que relaciona a polícia a gente tá naquela vibe total de polícia e aí chega até a gente ali um dia na delegacia chega a informação de que perto ali na, na numa pracinha perto da delegacia tem ali um sujeito que está praticando tráfico de drogas, beleza? Aí a gente tem essa informação que tem ali na pracinha tem um cara praticando ali venda de numa casa perto de uma pracinha perto da delegacia tem uma casa ali onde o sujeito está vendendo droga chega essa informação até a gente e a gente resolve fazer o quê? Não dá pra gente ir até a casa do cara com né paramentado como a gente está aqui, né? Tá lá camiseta, boné, né? Meia da polícia, tal, todo de polícia. Não, a gente vai ter que ir paisana. Então a gente vai, coloca, tira né ali tudo que tem a ver com a polícia e a gente vai até a casa ali do suspeito ali como se fosse não polícia, né? Sem nada que indique que a gente seja da polícia. Ok. A gente chega lá na casa do cara e a gente começa a rodar ali pela frente, ali como quem não quer nada, né? Começa a dar uma volta ali pela, pela frente. E o cara tá ali, o suspeito tá lá na frente da casa. Aí, em dado um momento, a gente vai puxar papo com ele. E começa a bater um papo. Fala, amigo, tudo bom? tal, Como é que você tá? E faz ali uma amizade, começa a conversar, né? Aí fala, pô, tá quente hoje, né? Tá um calorão hoje, papo vai, papo vem. Dado momento, dado momento, a gente pega, eu, né, e o Alan, o Alan, a gente lá, né, com o policial é, é, ali disfarçado, a gente pega, olha pra cara do do, do traficante e fala, pra mim assim, pô, A gente, pô, tá a fim de fumar uma maconhazinha hoje aqui, né? Daí o traficante olha pra nossa cara, já aí ganhamos a confiança dele. O traficante olha para nossa cara e fala bem assim, pô, é o dia de sorte de vocês. Eu vendo maconha. Inclusive eu tenho muita aqui dentro em depósito, ok? Aí o cara vai lá, ele pega a maconha, entrega para gente, a gente faz aqui a negociação, dá a grana pro traficante, o traficante entrega a droga, então ele vendeu a droga. No momento ali daquela tradição ali da droga, da entrega da grana, faz o quê? Tá preso, ok? Aí qual é aqui a grande discussão? A grande discussão é o seguinte. Porque, como eu e o Alan, ou Alan, nós criamos a situação ali para o sujeito vender a droga ou entregar a droga para a gente, vai se dizer que houve o quê? Houve ali o flagrante preparado. Flagrante preparado é hipótese de crime impossível. Sumou a 145 do Supremo. E é verdade. Mesmo com o agente disfarçado, mesmo agora existindo a figura do agente disfarçado, eu e o Alan, a gente não pode prender o traficante que ele nos vendeu, porque ele entregou a droga, porque de fato a venda ou entrega a gente provocou. Nós funcionamos aqui como agentes provocadores da situação. Então, pela venda e pela entrega, a gente não pode prender em flagrante. A gente vai prender em flagrante o traficante por qual motivo? Por, por exemplo, ter a droga em depósito. Então, por isso que ali o, o, o artigo 33, parágrafo 1, inciso 4 da Lei de Drogas e os demais ali do Estatuto, por isso que ele fala o quê? Que tem de existir uma situação pré-existente que indique a prática do crime já. O artigo 33 da lei de drogas tem, 30, tem 18 verbos nucleares. Então, beleza, venda e entrega não pode, mas ele praticou algum outro verbo. Ter consigo ali, ter em depósito, ocultar, alguma outra coisa ele praticou. E ele vai ser preso, ele vai ser condenado por conta disso. Ok? Então, cuidado, porque o agente disfarçado. Olha, o agente disfarçado tem caído pouco em prova, inclusive. Mas eu acho que não custa aqui conhecer, nem que seja por alto essa figura. Não precisa de prévia autorização judicial, que isso fica muito claro, tá? E a princípio, enquanto não houver declaração de incondicionalidade não vai caracterizar aqui hipótese de crime possível por conta de ser um flagrante preparado lá na forma da forma da súmula 145 do Supremo. Tá bom? Essa é a ideia aqui do agente disfarçado. Maravilha. Que mais aqui, pessoal? Que mais a gente vai fazer aqui em relação, vai fazer a leitura em relação aqui o... Da situação aqui da prisão em flagrante. A, a prisão em flagrante. Eu quero que vocês tenham uma coisa em mente. Quero que vocês tenham em mente que a prisão em flagrante, ela é, ela não se resume ali à voz de prisão. Não é só aquele momento da voz de prisão, né? O ter de preso ali, não é só isso. O flagrante, na verdade, ele é um procedimento. Ele é um procedimento. Ele tem todo um passo a passo ali a partir do artigo 304 do Código de Processo Penal. É verdade, tudo começa ali pela voz de prisão, mas tem todo um procedimento na sequência. E por que, que é importante ter isso em mente? Que é um procedimento composto aí por vários atos, e não só ali aquela voz de prisão. Se você pegar a lei de drogas, ali o crime do artigo 28, que inclusive está aí né, sob aí para decisão se é constitucional ou não, lá no Supremo, o crime de posse ou porte de droga para consumo pessoal, se você pegar lá no artigo 28, aquele delito, você pegar a lei de drogas, lá é dito o quê? Que não se imporá prisão em flagrante no caso do, do crime do artigo 28. Posse ou porte de droga para consumo pessoal. Ok. É dito isso lá. Só que cuidado para não chegar à conclusão absurda, quando a lei fala de não se impor a prisão em flagrante, cuidado para não chegar à conclusão absurda de que não é possível a condução do indivíduo até a autoridade policial, até a delegacia. É claro que é. Claro que é possível. Então ali, surpreendeu o sujeito ali, portando droga para consumo pessoal, considerando que ainda é crime, tá? Considerando que é crime até hoje. Surpreendeu ali o sujeito, portando droga para consumo pessoal. Pode levar para a delegacia? Claro que pode. Só que chegando na delegacia em vez de fazer a lavratura do alto de prisão em flagrante, que é esse procedimento que eu falei agora que começa a partir do artigo 304, o que você vai fazer? Você vai fazer a lavratura de um termo circunstanciado. Então a diferença é essa, tá? Cuidado quanto a isso, porque não é um impeditivo à voz de prisão, mas um impeditivo ali quanto à lavratura do APF, do alto de prisão em flagrante. Maravilha. Vamos seguir aqui. Pessoal, eu estou vendo que está aí um movimento bom no chat, mas deixa eu explicar aqui uma coisa para vocês, olha. Eu tenho, deixa eu até confirmar aqui esse horário, só um segundo. É, ó, é isso mesmo. Ó. Eu tenho aqui com vocês, olha, eu tenho aqui com vocês aula até às 22h30. Nós já estamos há 30 minutos juntos. Eu tenho mais 19 minutos só de aula. Então, se eu for parar agora para responder aos questionamentos, a nossa aula vai travar. O que, que eu vou fazer? Eu peço para você que está nos acompanhando, seja aluno assinante ou não, que você entre em contato, tá? Pode ser ali por Instagram, por e-mail, por onde você preferir, já até passei ali os endereços no comecinho da aula. Entre em contato. Que daí eu mato essas dúvidas individualizadas, tá? Que senão a nossa aula vai dar uma travada nesses 19 minutos finais. E tem muita coisa pra gente falar ainda sobre prisão, ok? Vamos seguir aqui? Olha lá. Ó. Ah, sim, a questão da fiança. A questão da fiança é muito interessante. Por quê? Olha, o artigo 322 do Código de Processo Penal, ele fala que quando se tratar de um crime que não tem a pena máxima ali, que a pena máxima não seja superior a quatro anos, o próprio delegado de polícia, a própria autoridade policial pode conceder a fiança. Ok, beleza. Cuidado porque essa regra ela é flexibilizada em dois artigos da nossa legislação. Cuidado, porque no crime de descumprimento de medida protetiva de urgência, lá na lei Maria da Penha e também na lei Henri Borel, não é possível que o delegado de polícia ele conceda a fiança. Então, Léo, quer dizer que esses dois crimes eles são inafiançáveis? Não. O que aqui está sendo dito é o quê? É que não é possível que o delegado de polícia conceda a fiança. Quem que vai poder conceder a fiança? O juiz na audiência de custódia. Tá bom? Então você pegou e conduziu o sujeito até ali a delegacia, você prendeu em flagrante por conta ali da imposição de uma medida protetiva, por violação, descumprimento de uma medida protetiva de urgência. Chegou na delegacia. O cara, ele vai ser solto ali na delegacia por conta por pagamento de fiança? Não tem como. Porque o delegado não tem como conceder fiança. Nesses dois exemplos. No entanto, ao chegar ali na audiência de custódia, o juiz pode sim conceder a fiança. Inclusive sobre a fiança, vale sempre destacar Cuidado porque inafiançabilidade não tem nada a ver com vedação à liberdade provisória. Mesmo nos crimes inafiançáveis, a liberdade provisória é perfeitamente possível, o que não pode é condicionar a soltura ao pagamento de fiança, inafiançável. Mas pode qualquer outra medida lá do artigo 319 do Código de Processo Penal, por exemplo, monitoração eletrônica, o monitoramento eletrônico, tá bom? Então cuidado, na fiançabilidade não tem nada a ver com vedação à liberdade provisória. E ó, a partir ali do do artigo 304, como eu falei, a gente tem ali o procedimento da lavratura do APF, lavratura do auto prisão em flagrante, joia? Então você vai ter ali o que? Vai ser feita ali a oitiva. Até pulou, cadê? Tá faltando o 2 aqui desses nossos slides, aqui eu acho que veio faltando, hein? Cadê? Ah, era aqui. É que tá tão pequenininho para mim. Para você também não sei se está pequeno, para mim tá quase legível aqui. Mas olha, tem aqui, ó, o procedimento de lavratura do APF, artigo 304 do CPP. Esse procedimento de lavratura do auto de prisão em flagrante, ele vai do artigo 304 ao artigo 310. O 310, ele trata da audiência de custódia. Então, o que, que vai acontecer numa situação de prisão em flagrante ali? Você foi lá, você como policial militar, prendeu o cara em flagrante, conduziu até a delegacia. O que, que vai acontecer? Primeiro ato ali que vai se adotar, a primeira conduta que vai se ocorrer ali na lavratura, qualquer, é? A oitiva do policial condutor, do condutor aqui no caso, será você um policial. Isso aqui é de extrema relevância. Essa é, alteração que se deu ali no CPP em relação à oitiva do policial, ela é de grande relevância. Porque o que, que acontecia lá no passado, que não tinha essa regra? Você é policial militar, você vai lá, você prende o cara em flagrante. Você chegou na delegacia, entregou o preso, você está doido para ir para a rua de novo. Né? Nem que seja ali para comer uma coxinha, para relaxar um pouco. Mas você está doido para ir embora. Você lá quer saber de ficar enfiado dentro da delegacia? Aí você imagina, você prende flagrante, chega na delegacia e te bota lá para ficar duas horas esperando para te ouvir. Porra, não, não dá. Então, por isso que a oitiva do condutor é o primeiro ato. Você é policial militar, chegou com um preso lá, você vai ser a primeira pessoa que vai ser ouvida. Por quê? Já vai, te ouve, entrega ali o recibo da, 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 da transferência do preso ali para ali o pessoal da delegacia e você vai embora. Como eu falei, para comer uma coxinha, para prender mais gente, para fazer o que quiser. Tá bom? Então é, a oitiva do condutor é o primeiro ato. E geralmente quem vai conduzir aqui é a polícia militar, que é quem efetua prisão em flagrante aí no dia a dia, ok? E aí vem uma série de procedimentos depois. Vai ser feita a comunicação da família, comunicação imediata da família ou pessoa indicada pelo preso, comunicação imediata do MP, comunicação imediata do, é, do juiz competente. Vai ser feita ali o quê? E dentro do prazo de 24 horas a entrega da nota de culpa. Enfim, ali a partir do artigo 304 do CPP até o 310 que como já disse, é a audiência de custódia tem uma série de procedimentos ali. E em prova são muito cobrados. Mas basta que você conheça a literalidade. Por exemplo, o um negócio que cai muito em prova, a ausência de testemunha presencial do crime. Então imagina que não tem nenhuma testemunha presencial ali do delito. Nenhuma, ninguém presenciou o crime. Dá para pegar e fazer a lavratura do APF? Claro que dá. Ali é trazida aquela regra em relação ali às duas te duas testemunhas que vão ali, o quê? Vão ali assinar Comprovando ali que acompanharam o ato da lavratura do APF, mas não a ocorrência do crime. Tranquilo, não tem problema, pode sim, mesmo que tenha testemunha presencial ali da prática delituosa. Então, aquelas regras trazidas ali a partir do artigo 304 do CPP, elas são muito cobradas, mas são cobradas em sua literalidade. E quando cai cai decoreba, por exemplo, principalmente a banca BFC, que vai fazer Polícia Militar da Paraíba, vai cobrar ali, vai colocar 48, onde está 24 horas, por exemplo, é o tipo de coisa que vai cair. Vai dizer que não é possível a lavratura do auto de prisão em flagrante quando não tem testemunha. É o tipo de coisa que vai cair na tua prova, tá? Ó, em relação à audiência de custódia, vendo aqui que nós temos mais 13 minutos só, eu tenho que ir embora, já estamos indo para 40 minutos de aula juntos aqui. É, muito cuidado com o seguinte: olha, a audiência de custódia ela foi aqui instituída a partir do pacote anticrime, crime com expressa previsão legal. E cuidado, porque ali na audiência de custódia, que é obrigatória a realização, o juiz ele tem três possibilidades. Quais são as possibilidades ali que o juiz tem na audiência de custódia em relação àquele sujeito preso? O juiz ele pode relaxar a prisão? Ele pode relaxar a prisão quando a prisão em flagrante for ilegal? Ele pode conceder a liberdade provisória quando ausentes os requisitos ali para a imposição de prisão cautelar, seja preventiva ou temporária, OK? Ou ele pode decretar a prisão cautelar, uma prisão preventiva, por exemplo. No entanto, muito cuidado, por quê? Porque a partir do pacote a partir das alterações da Lei 3964 de 2019, não se fala mais em medida cautelar de natureza pessoal imposta ex ofício pelo juiz. Ou seja, chegou ele na audiência de custódia, o juiz ele não pode converter a prisão em flagrante em prisão preventiva de ofício. Ele tem que ser provocado. Tá bom? Então, muito cuidado quanto a isso. Não é possível aí que o juiz ele converta a prisão em flagrante em prisão preventiva de ofício sem ser provocado pelo Ministério Público, por exemplo. é uma representação da autoridade policial, ele não pode fazer isso. Ok? Só pena de ilegalidade dessa prisão. Cuidado quanto a isso aí. Sobre a audiência de custódia, eu acho que não vai cair na prova de vocês, mas fica aí o recado. É, a audiência de custódia ela é aplicável ali a qualquer prisão cautelar, não apenas ali a prisão em flagrante, mas também prisão decorrente do cumprimento de mandado preventivo ou temporária. Também você vai ter ali a exigência, a necessidade da audiência de custódia. Mas eu acho muito pouco provável que isso venha a cair na sua prova, até porque não tem expressa previsão legal nesse sentido. Tá bom? Então, cuidado quanto a isso. Ó, em relação a essa decretação de ofício do juiz, cuidado, porque tem alguns julgados que eles são perigosos em relação a esse tema. Que julgados aqui eu quero chamar a sua atenção, que são muito importantes. Deixa eu ver se eu trouxe aqui. Até aqui, ó. Eu até trouxe eles aqui pra gente. Olha lá. O que, que nós temos aqui, ó? a superveniência da realização da audiência de custódia, da audiência de instrução e julgamento não torna superada a alegação de ausência de audiência de custódia. Não é nem esse aqui que eu quero ver, cadê o que eu quero? Que que é aquele lá do pedido posterior? Ah... ah, tá aqui, é o terceiro aqui, ó. Esse aqui. Para mim esse aqui é o julgado mais perigoso que a gente tem relacionado aí a essa questão da prisão cautelar. Por quê? Daqui da dessa decretação ex officio dessa prisão cautelar. Por quê? Imagina o seguinte, imagina que no dia dia 6 de outubro de 2023, o juiz o juiz, de ofício, ele converte, ele converte a prisão em flagrante em prisão preventiva. Ele pode fazer essa conversão de ofício? Não pode, Eu acabei de falar a respeito disso. O juiz não pode decretar prisão preventiva de ofício, joia. Ele pode até revogar, mas ele não pode decretar de ofício. Aí o sujeito, ele fica aqui preso, preventivamente, esse que teve a prisão decretada, ele fica preso até o dia 10 de outubro de 2023. Aí no dia 10 de outubro de 2023, o que acontece? O Ministério Público, ele vai e ele emite um parecer favorável a essa prisão preventiva decretada. Aí eu te pergunto, como é que fica essa situação aqui? Como é que fica essa situação? Olha lá, entendeu aqui o caso? Olha, dia 6, dia 6 de outubro de 2023, o juiz converteu a prisão em flagrante em prisão preventiva de ofício. Pode? Não pode. Então aqui, ó, durante quatro dias, quatro dias, houve ali uma prisão preventiva ilegal. Aí no dia 10 de outubro de 2023, quatro dias depois, o Ministério Público vem e se posiciona de forma favorável à prisão preventiva. Aí eu te pergunto, nesse caso, o que, que vai acontecer aqui? Essa prisão ela vai ter de ser reconhecida como ilegal, essa prisão preventiva. Cuidado. Por quê? Porque o STJ trouxe o seguinte posicionamento aqui, é o terceiro julgado, e faz todo sentido. Vou te dar um exemplo que você vai visualizar legal o porquê desse julgado aqui do STJ. Não é que esteja convalidando um ato legal, não é isso. Imagina, por exemplo, um serial killer. O juiz ali ele pegou e converteu de ofício a prisão em flagrante em prisão preventiva. Sem que houvesse manifestação por parte... Ali do Ministério Público ou da Autoridade Policial. Ok. Podia ter feito isso? Não podia. Aí, durante esses quatro dias, foi ali mantida aquela prisão preventiva de forma ilegal. O juiz não poderia ter feito isso, mas fez. Aí, no dia 10 de outubro, vem o Ministério Público e se posiciona de forma favorável àquela prisão preventiva. Pergunta a você, faz sentido ali um serial killer que ela matou um monte de gente ali? Presentes ali os requisitos de forma inegável os requisitos ali, como a ordem pública, por exemplo. Ali, os requisitos do, da prisão preventiva. Você vai soltar o serial killer pelo simples fato de que o juiz ele pisou na bola lá naquela hora da conversão? É claro que não. A prisão, a partir desse momento da manifestação do Ministério Público, ela vai passar a ser legal. Léo, e os quatro dias anteriores? Os quatro dias vão ficar de graça? Porque, pô, o cara ficou quatro dias preso? Quatro dias preso ilegalmente. Como é que fica na situação? Por isso, a gente tem o um artigo nono da Lei 13.869 de 2019, a Lei de Abuso de Autoridade. Que lá você tem o crime o quê? De decretar medida de privação da liberdade ausentes o quê? Ausentes ali as hipóteses legais, fora das hipóteses legais. Beleza? Então é isso. Vai se manter a prisão, vai se manter a prisão. No entanto, aqui esses quatro dias podem até mesmo sejar uma responsabilidade por abuso de autoridade por parte desse juiz. Jóia? Olha... Aqui, muito rápido, nesses minutinhos finais que nós temos, sete minutos finais, a preventiva, eu quero chamar a sua atenção a alguns pontos muito específicos. Que pontos são esses? Olha, deixa eu achar aqui, onde é que está o 312, parágrafo segundo? Onde é que está você, parágrafo segundo? Deixa eu ver se eu acho aqui. Poxa, mas que coisa, cara. Hoje está difícil, meu monitor tá de lado aqui, para vocês terem uma ideia. Ah, está aqui, ó. é o 312, parágrafo segundo, achei. 312 parágrafos segundo o CPP. Pessoal, aqui tem o um chamado princípio da contemporaneidade. O que, que acontece? Esse princípio também, ele ali é muito bem-vindo ao CPP. Redação dada pelo pacote anticrime. crime Por quê? Imagina o seguinte, olha. Imagina que agora, em, no dia 6 de outubro de 2023, eu estou sendo aqui investigado pela prática do crime de roubo. Ok? Hoje, 6 de outubro de 2023, estou sendo investigado pela prática do crime de roubo. Beleza. E o que acontece? Lá em 2003, 2003, ou seja, há 20 anos, eu peguei e naquela época eu também fui acusado pela prática do crime de roubo. E naquela época, naquela época, eu tive a minha prisão preventiva decretada. Por que, que decretaram a minha prisão preventiva naquela época? Porque eu estava ameaçando testemunha. Então, eu estava ameaçando testemunha naquela época, ok? Então, estava ali ameaçando testemunha e aí decretar minha prisão preventiva lá em 2023, ou em 2003, quando eu estava sendo acusado aqui né, pela prática do roubo lá, o primeiro roubo. Aí, o que ocorre? Chega agora, 20 anos depois, uma nova acusação por roubo, e aí o delegado de polícia, ele representa para a autoridade judicial, para o juiz, falando o seguinte, juiz, eu represento pela decretação da prisão preventiva do investigado, por quê? Porque lá da outra vez, em que ele pegou e ele estava sendo investigado, ele ameaçou testemunha. Então, para que isso não aconteça novamente... Eu represento aqui por, pela sua decretação da preventiva, por quê? Para evitar que ele repita o que ele fez no passado. Só que qual é o problema? Qual é o problema desse pedido aqui, dessa representação da autoridade policial? Lembra que eu falei que medida cautelar é uma medida de cuidado? É uma medida aqui de resposta a um perigo atual? E a gente tem que agir de forma aqui, de maneira urgente, para dar uma resposta e evitar esse mal que né, está aí na iminência de ocorrer? Lembra mais ou menos até a ideia da legítima defesa aqui, né? aqui por parte do Estado. Por que eu falo legítima defesa? Porque o que é a legítima defesa? Vem uma injusta agressão, você faz o quê? Você repele. Aqui a ideia da decretação de uma prisão de natureza cautelar é a mesma. Você tem uma situação de perigo, você faz o quê? Você repele por meio de uma prisão cautelar. Pergunta a você, há 20 anos, ali naquela situação que o delegado aponta como suficiente... Há 20 anos eu peguei e ameacei testemunha. Significa que agora, em 2023, eu estou colocando em risco aqui a investigação, estou colocando em risco aqui as testemunhas, estou colocando em risco aqui a instrução processual, a ordem pública, o que for? É claro que não. Então, para que seja decretada aqui a minha prisão preventiva, na verdade qualquer medida cautelar, mas a prisão preventiva especificamente, o que, que tem que demonstrar? Que tem algo atual, agora, que você vai lá e repele por meio da prisão preventiva. Entendeu? Então tem que ser um perigo atual, tem que ser uma situação que esteja acontecendo agora. Por isso se fala em princípio da contemporaneidade. Por quê? Ou então com base em fatos novos, fatos que surgiram posteriormente. E o perigo tem que estar presente aqui atualmente. Por quê? Porque vem o perigo, você vai lá e prisão preventiva para pegar e evitar que esse perigo ele se concretize. Essa é a ideia da medida cautelar. Então aqui no parágrafo 2º, é muito interessante porque a lei ela fala isso. Ela fala o quê, ó? A decisão que decretar a prisão preventiva deve ser motivada e fundamentada em receio de perigo e existência concreta de fatos concreta, de fatos novos ou contemporâneos que justifiquem a aplicação da medida adotada. Pô, é uma medida de natureza urgentíssima né, e excepcionalíssima. Você só vai decretar a prisão preventiva, como eu já disse, é uma medida cautelar, uma medida de cautela de cuidado, quando? Quando houver o que combater aqui. Se não tem o que combater, você não vai usar medida cautelar. Não pode, tá bom? Então, aqui esse 312, parágrafo 2, é um artigo muito bem-vindo. Além disso, aqui, para a gente fechar, cuidado com o 313, 313 ali, inciso 3, ele traz ali as situações em que é possível a decretação da prisão preventiva. Cuidado, porque lá no 313, inciso 3, é falado da possibilidade de decretação da prisão preventiva no caso de violência doméstica, independentemente da pena imposta, ou seja,. Crime, independentemente da pena imposta, se se der naquele contexto de violência doméstica, é possível a prisão preventiva. E aí, um tempo dessa aí surgiu a seguinte teoria. Bom, e se for contravenção também, é possível a decretação da preventiva no caso ali considera no contexto de violência doméstica. É verdadeiro esse raciocínio? Não é, é errado. Não é correto esse raciocínio, tá bom? Então cuidado porque o STJ já entendeu o quê? Não se fala em prisão preventiva nem mesmo se a contravenção for Ali, se der no âmbito doméstico. Nem assim vai se falar em prisão preventiva em contravenção penal, tá bom? Além disso, cuidado com outra coisa, cuidado com aquele prazo nonagesimal do artigo 316, parágrafo único do CPP. Por quê? Hoje, a prisão preventiva ela tem de ser revista a cada 90 dias pelo juiz que decretou a prisão. Tem de ser o juiz que decretou a prisão. A autoridade que decretou a prisão, a cada 90 dias, ela revisita essa decisão, para que a, dec a decisão que decretou a preventiva. Para que ali decida se os requisitos ali, que e se mostraram presentes no primeiro momento, se eles se mantiveram. Para evitar aquelas situações absurdas, como eu sempre menciono, aquele caso, acho que foi no Pará até. Inclusive, a coincidência aqui, né, PM do Pará. Acho que foi no Pará que aconteceu a situação, do cara ficou lá, eu acho que foi 11 anos em prisão preventiva. Olha que loucura. Prisão cautelar, cautela, cuidado. Uma situação urgente que você usa um meio gravoso desse para repelir. Vai deixar o cara 9, 12 anos, sei lá quanto tempo foi, sei que era um, coisa de 10 anos. É um completo absurdo. Então hoje, a cada 90 dias, o juiz tem de revisitar essa decisão ali. A cada 90 dias ele vai lá e revisita essa decisão que decretou aquela prisão preventiva, por quê? Para ver se os requisitos permanecem presentes. Cuidado, porque o STJ já diz o seguinte, olha. Primeiro, a simples inobservância desse prazo de 90 dias, por si só, ele não permite que seja relaxada a prisão. Não vai se conhecer automaticamente a ilegalidade da prisão. Além disso, cuidado, porque esse prazo nonagesimal ele não se aplica, não se aplica quando o sujeito estiver foragido. Então está foragido? Não se aplica esse prazo de 90 dias, o prazo nonagesimal do artigo 316, parágrafo único do CPP. E por fim, para me despedir, que eu vejo aqui que acabou meu tempo, tem que ir embora, já para dar espaço aí para o próximo professor que chega. Cuidado, porque olha, aqui só rapidinho na tela, vou mostrar aqui para vocês. Cuidado, porque recentemente o Supremo, ele entendeu que em relação à prisão temporária, a prisão temporária está lá na Lei 7.960 de 89. Em relação à prisão temporária, cuidado, porque o Supremo entendeu que ali a contemporaneidade e a subsidiariedade, a contemporaneidade lá do artigo 312, parágrafo 2 e a subsidiariedade da prisão, da prisão preventiva, por que subsidiariedade? Porque antes de decretar a preventiva, você tenta alguma medida cautelar menos gravosa, lá do artigo 319 do CPP. Então, por exemplo, o afastamento do, do cargo público, monitoramento eletrônico, o que for. Você tenta uma outra medida primeiro. Se nada der certo, você vai para a prisão preventiva. Então, essa subsidiariedade é essa a ideia. Prisão preventiva só em último caso. Cuidado, porque o Supremo entendeu o quê? Que isso também se aplica à prisão temporária. Então, quer dizer que para decretar uma prisão temporária. Lá da Lei 7960, o juiz ele tem de observar se não tem uma medida menos gravosa lá do artigo 319 do CPP? Exatamente isso. Além disso, o princípio da contemporaneidade do artigo 312, parágrafo 2 também tem de ser observado em relação à prisão temporária. Não existe previsão legal nesse sentido, e muitos questionaram essa decisão do Supremo por conta disso, porque falaram, ah, mas não tem previsão legal. Só que a justificativa não tem como não concordar. Porque o que foi falado ali na adesão? Foi falado o seguinte: olha, CPP é regra geral. 7960, prisão temporária é norma especial. No que a norma especial ela não trata, o que não tratar a norma especial, você aplica o quê? A norma geral. E qual é a norma geral? O CPP em relação à prisão preventiva. Então, essa subsidiariedade, essa contemporaneidade também você aplicar à prisão temporária. Esse julgado ele não é antigo e cuidado, ele começou a cair muito de uns tempos para cá, principalmente banca Sebrasp, tá bom? Meus amigos, vou me despedir aqui de vocês. Já deu meu tempo, já ultrapassei dois minutos, inclusive aqui do tempo. Ficamos juntos aqui por 52 minutos. Olha que loucura, 52 minutos juntos. Eu espero que vocês tenham gostado aqui dessa nossa rápida revisão aqui do conteúdo. Volto a pedir, caso você esteja gostando deste nosso encontro, não, não se esqueça de aí dar, deixar o seu like. E claro, aqui se você tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo pelo Instagram, Léo Castro Direito Penal. Mesmo que não seja aluno matriculado, é o que eu sempre digo. Se você nos acompanha pelo YouTube e não é aluno matriculado, você é aluno nosso também. Tá bom? Então, sem qualquer distinção, eu nem pergunto quem é matriculado ou não. Pode entrar em contato. Todos vocês são, sim, os nossos alunos. Tá bom? Então, deixo vocês aí com a próxima aula. Tenho aí uma excelente continuação de noite aí, estudando bastante na nossa Luaula. Ok? Grande abraço. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Fui. <laughs> Olha aí, eu estou vendo esse chat aí, hein? Que gracinhas são essas? Que história é essa de falar holandês aí? Ó, oh, oxe, muito mais difícil do que português. Não tem nem noção, rapaz. Vai ver chinês então, mandarinho. Esse... Olha, vamos nós então aqui, chegou a nossa vez com a língua portuguesa, para vocês aí da PM da Paraíba e PM do Pará. São duas bancas diferentes, né, pessoal? Uma é com a banca IBFC, se eu não me engano, tá? Conferi o edital hoje ainda. E a outra é com a banca Sebraspe, né? A PM do Pará é com Sebrasp, Confere. Eita, deixa eu ver aqui vocês. Firmes e fortes? Já fez uns 50 polichinelos aí. Eu quero ver. Agita esse sangue aí, galera. Agita esse sangue aí para ficar acordado, hein, tá? Já, né paga 10 aí vamos lá 10 nada 20 logo quero ver vamos lá esquenta aí esquenta aí para o sangue agitar e ficar acordado hein vamos aguentar tem mais daí depois de mim chega o Érico ainda hein tá e ainda vai mais hein tem o Gustavo lá que chega aqui meia-noite e 30 eu quero ver hein o pessoal aqui vai parar quase duas da manhã <laughs> Qual que é o bizu aí é o quê, Felipe? que Felipe O que foi aqui deixa eu ver o que, que tá pegando nesse chat aqui que o trem tá pegando fogo aqui tá pipocando mesmo hein deixa eu ver aqui, vamos lá, vamos lá, colocar aqui, deixa eu ver, pronto, aí, agora fica melhor para eu enxergar esse chat aqui, estava bem pequenininho, agora eu vou conseguir ver melhor aqui, então, né, cadê, cadê, é divisor, né, O português é realmente divisor de águas, tá, faz uma grande diferença, né, bora levantar o moral aí, né, Vinícius, bora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, ter algo sobre assuntos da PM da Paraíba, ok, segredo, correr, né? Sobe escada e desce escada aí, quero ver, né? Sim, sobe 10. Vamos embora, gente. Então agora é língua portuguesa, tá? Vou colocar aqui nosso material e vamos para cima, hein, aqui ó. Joia, joia! Comigo na tela e vamos lá. Prontinho, prontinho. Estamos já festejando, né? Que somos pentacampeões e a gente tá aqui indo agora rumo ao Exa Campeonato no prêmio de, Re... de... atendimento. Reclame aqui. O Rodrigo e o o, gran, e o, gran, o, né, o, o Gabriel estão chegando aqui dia de, de 16. Gente, eu sou o seu professor Márcio Wesley. Aqui vou deixar logo meus contatos de redes sociais. Eu fico à disposição para você falar comigo, viu? Manda um oi lá e fala o que, que é que está difícil, o que, que é que a gente pode dar uma força. Professor Márcio Wesley. Tudo junto assim, coladinho. E a gente se fala mais, tá? Vamos ficar em contato por lá. Bora, bora, bora. Vamos, escreve aí, manda resposta, comenta, escreve, agita, viu? Não fica quieto, não, senão o sono vai chegar, vai bater e aí já era, né? Bora, bora, bora. Se a gente cochilar, tem alguém estudando, hein? Ó, cochilou, tá? Eu me lembro de uma turma que eu tive, gente, faz alguns anos já, mais de 10 anos, mas essa turma me marcou. Eles fizeram o seguinte, pegaram o contato um do outro e eles ligavam para o cara de madrugada, falavam, ó, hoje é você, vai ligar aqui para o colega. Você liga para alguém e se pergunta: tá acordada aí estudando? Olha aí, a prova tá chegando. E essa turma foi muito bem, sabe? Eles tiveram resultados excelentes. Né? Mas era uma turma bem empolgada. Um ligava para o outro e acordava aí. Oh, oh, acorda aí, rapaz. Está dormindo? Vamos, vamos, vamos estudar. Mandando a gente ficar quieto, né? Oh, eu não, eu não. Tem que agitar aí. Gente, bora lá então. Na tela comigo. Oh, aqui é prática, né? Português é a coisa mais prática aqui, oh, tá bom? Vamos lá na questão. É, né? Banca IBFC para PM da Paraíba e a banca Sebraspe para PM do Pará. Essas duas bancas têm, têm umas diferenças, viu, pessoal? Tem umas diferenças. A banca IBFC é muito gramatiqueira. Quando a gente fala aqui entre os colegas de português que a banca é gramatiqueira, tá? Sabe o que isso quer dizer? Quer dizer que é aquela banca que gosta de cobrar assim. Olha essa oração aqui, como é que classifica essa oração, hein? Ela é subordinada substantiva objetiva direta. Isso é pergunta que cai na banca IBFC. A banca Cebraspe não gosta disso não, tá? A banca Cebraspe não gosta disso não. Ela gosta muito mais de perguntar os sentidos, sobretudo os sentidos das conjunções, tá? A banca IBFC também gosta, ela também vai te perguntar, porque todas as bancas sempre perguntam sobre os sentidos das conjunções, tá? Mas a IBFC vai mais além e ela cobra os nomes das orações, tá? Ela também vai te perguntar, a banca IBFC vai te perguntar assim. Os termos das orações, tá? Ela vai perguntar os termos: olha, como é que é isso aqui? É um complemento nominal? É um adjunto adnominal? Isso é um aposto? É um predicativo? É um vocativo? Eu estou falando. Esta é uma banca mais tradicional na abordagem da língua portuguesa. Você vai ter questões muito claras perguntando sobre a regência de alguns verbos, questões assim focadas no uso da crase. É uma banca bastante objetiva, a banca IBFC, tá? Uma banca bem objetiva. Quando ela quer perguntar sobre crase, crase ela fala logo, a questão é sobre crase. Ela quer perguntar sobre a pontuação, a questão vai direto logo, não enrola não, é pontuação. Banca Sebrasp, pessoal, que que cai mesmo assim a rodo demais. Toda prova tem várias questões é a reescritura de textos, tá? E é aquele assunto assim que a gente não estuda separadamente. A reescritura, na verdade, nem é uma matéria para estudar, tá? A reescritura é, na verdade, a aplicação de tudo que nós estudamos em gramática, interpretação de texto, junta tudo na questão. A banca e vai te dar algumas frases que ela retira do texto, né? E pergunta assim: se você reescreve, troca uma palavra de lugar, muda a pontuação. Às vezes ela nem fala o que ela tá mexendo, ela só pega a frase e escreve de outro jeito e pergunta: vem cá, tá correto? É uma pergunta. Outra pergunta: manteve o sentido, tá? É uma segunda pergunta. E uma terceira pergunta que ela também pode fazer é se você preservou a coerência textual. São três perguntas diferentes. Perguntar sobre a correção gramatical é uma coisa, tá? Perguntar se seguiu as normas, o padrão da língua. Perguntar sobre o sentido é o significado, tá? E perguntar sobre a coerência não é a mesma coisa que perguntar sobre o sentido. Eu gosto de esclarecer isso porque a banca Cebraspe pega muita gente nessa hora, viu? Tá? Existe uma diferença quando a banca pergunta sobre o sentido e quando ela pergunta sobre a coerência. Qual que é a diferença? A coerência vai precisar que você tenha uma adequação, uma relação lógica preservada. Escuta, eu falei relação lógica, eu falei adequação. Quando é coerência, não é o sentido que precisa ser igual. Escuta, eu vou falar de novo. Coerência não é o sentido que precisa ser igual. Eu falei que não precisa ser igual. Pode até ser igual, mas para coerência a gente tem que olhar se as relações de ideias, tá? As relações lógicas continuam bem articuladas. Pode até ser um outro sentido na coerência, viu, pessoal? Na coerência pode até ser um outro sentido, tá? Mas que a gente ainda tem alguma relação lógica no texto. Isso é bem perigoso quando se trata da banca Sebrasp, Tem que ter cuidado, tá? Na banca IBFC isso já não é problema, tá? Na banca IBFC essas questões de coerência até quase nem aparecem, né? A banca IBFC gosta de umas figuras de linguagem, viu pessoal? A banca IBFC gosta de umas figuras de linguagem. Ela cobra, tá? Já a banca Sebrasp, não. Ela não tá muito aí para figuras de linguagem, não, tá? Que a Banca e vai cobrar, com certeza para você tipologia textual. E isso ela sempre pergunta. Tá? O texto é classificado como é uma dissertação, ela, ela tem uma argumentação ou não tem argumentação, é um texto só explicativo, tá? Isso é a Banca e que faz com força mesmo. Questões sobre o verbo haver no sentido de existir, viu? A gente vai encontrar nas duas bancas. Elas sempre estão perguntando sim sobre o verbo haver no sentido de existir. E a banca Sebrasp, ela principalmente, gosta mesmo, é apaixonada pela partícula C. Sempre tem questão da partícula C na banca Sebraspe, tá? Deixa eu ver vocês por aqui. Olá, e aí, coesão e coerência, né, trader? Ihu, olha lá. <laughs> Eita. Bora, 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 bora. BFC é mãezona, né, Vinícius? Tá? Também acho. BFC é uma banca muito tranquila, tá? É melhor a gente gabaritar logo quando a banca é BFC, viu? Porque a, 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 né? a facilidade vai ser para todo mundo. Deixa eu ver vocês por aí. Deixando triste aí, Cleferson, porque você vai fazer a prova do EPM do Pará e o Sebrasp é uma banca meio enjoada, né? Mais exigente, tá? É, ó, para o Sebrasp, a morfocintase é assim. Escuta só. Não é que eu não vou estudar, tá? É que eu preciso sim da morfossintase como uma ferramenta. Como é que eu vou dizer para você que eu não preciso, é, por exemplo, de um martelo, tá? Eu quero fazer um, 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 um aqui, uma, um, um, é, uma estante, né? Quero mexer com madeira. Ah, eu tenho que saber pintar. Tenho. Mas eu preciso do martelo como base. A gramática no Sebrasp é pressuposta. Tá? A banca Sebrasp olha assim: ah, o que é complemento nominal, o que é adjunto? Meu aluno já tem que saber isso. Aí ele vai e pergunta para você a diferença que faz quando eu pego uma parte da frase e troco de lugar. Tá? A diferença no sentido, né? Diferença no sentido? Bom, o complemento nominal se liga a um termo que você vai ter que ver que é um sentido passivo. o Complemento nominal é sentido passivo. De repente eu pego esse termo que era complemento e mudo de lugar na frase, ele deixa de ser um complemento, ele passa a ter um valor agente ou de indica posse, isso é em mudança de sentido. É mais fácil do que parece, tá bom? Ô Vinícius, não assusta e não, rapaz, tá? É mais fácil do que parece, tá legal? De perto o bicho não é tão feio assim não. Bora pra prática aqui? Vamos, vamos, na tela comigo então, vamos lá, ok, vamos que vamos Separei pra gente essa prova, tá, da Banca IBFC pra gente começar, a prova da SEAP, né, Técnico em Enfermagem Que é agente prisional, tá, em, no, no Paraná, a Banca IBFC para começar, gente Número 1. Um, além da conjunção de valor condicional nesta oração aqui, ó, se eu pudesse, a ideia de impossibilidade está tão bem marcada pelo verbo flexionado. Gente, ele falou a ideia de que, De impossibilidade impossibilidade, impossibilidade, vamos lá, não li o texto, eu quero só que você preste atenção aqui, nos tempos verbais que ele vai te dar aqui, gente, Olha letra A, pretérito mais que perfeito do que, do que, olha aqui, do que, do indicativo, gente, indicativo é o modo verbal para te dar certeza, tá, indicativo é o modo verbal para te dar certeza, né, o subjuntivo aqui, olha o subjuntivo na letra C aqui, olha, subjuntivo na letra D de dado também, o subjuntivo é para falar sobre a incerteza. A incerteza, tá? Para também colocar assim, uma, uma suposição apenas, né? Apenas uma suposição. Gente, se eu tiver que escolher entre o indicativo ou o subjuntivo para responder o que ele pediu, ó, ele pediu onde é que tem uma ideia de quê? De impossibilidade. Tá mais para você escolher o subjuntivo, não é verdade? do que para a gente escolher um indicativo, tá? O indicativo é certeza, o indicativo é para falar o fato, aquilo a que realmente aconteceu, tá legal? Agora vem cá, na letra C ele colocou aqui pretérito imperfeito do subjuntivo. Na letra D ele colocou futuro do pretérito. Oi, gente, como é que é? Futuro do pretérito no subjuntivo não é não? Não, não existe isso não. Futuro do pretérito, pessoal. Só existe no indicativo. Ah, meu Deus, vai. Que besteira que ele falou agora, hein? Como é que é o futuro do pretérito mesmo, gente? É quando eu escrevo assim. Poderia. Olha a terminação típica, né? Tá? É, é faria. É a terminação típica dele, ó. Gente, agora volta lá, porque ele, ele tá falando da frase que ele te deu ali no enunciado. A frase que ele te deu lá qual é? Olha lá. Se eu pudesse. E ele falou assim: além, além da conjunção, que é qual conjunção aqui? A palavra se, além da conjunção, tá? Nesta oração, o verbo, o verbo aqui, gente, ó, que tempo verbal é esse aqui, ó? Pudesse, esse é o pretérito imperfeito do subjuntivo. Não, professor, então tem que saber tempo verbal, tem. Para essa banca aqui tem, ó. Escuta só, quero te falar uma diferença aqui, pessoal. Existe uma diferença na abordagem entre a IBFC tá, e o Sebrasp na questão dos tempos verbais. A IBFC pergunta o sentido e pergunta o nome dos tempos verbais, viu? Ela vai te perguntar como é que se chama esse tempo verbal aqui? Ah, esse aqui é o pretérito perfeito do indicativo. O Sebrasp não está nem aí para o nome do tempo verbal. Não, ele quer saber se você entende o sentido dos tempos verbais. Ah, Márcio, então eu não vou estudar o nome dos tempos verbais. É aí que a gente se engana, tá? Eu vou falar com você aqui na tela, vem cá. É aí que a gente se engana. Como eu falei para você, a Banca Sebrasp, ela considera assim, o meu candidato é obrigado a saber, isso aqui já é arroz com feijão. Gente, arroz com feijão, eu não vou ficar dando arroz com feijão. Olha, você tem que saber já os tempos verbais, como é que é o futuro do presente, como é que é o pretérito imperfeito, como é que é o futuro do subjuntivo. Isso aí a Banca Sebrasp já pressupõe que você sabe. Ela não vai ficar te perguntando como é que é o nome desse tempo verbal aqui, não, não. Ela vai perguntar aqui no texto, ó, Sebrasp, ó, Sebrasp, no texto. Como é que é aqui no texto esse tempo verbal tem qual sentido no texto? Tá legal? Isso é a Banca Sebrasp. Aí o IBFC, como você viu, pergunta o nomezinho. Ah, isso aqui é o pretérito imperfeito do subjuntivo e tal, né? Tá? Tem essa diferença aí de pegada entre as duas bancas, tá legal? E igual conversamos aí, como é que tá aqui no chat? Tô dando uma olhada em vocês. Lapada mesmo, né? <laughs> Indicativo é a coisa para dar certeza, pessoal. Tá? Indicativo é para dar segurança. O subjuntivo é que existe para falar de hipóteses, falar de possibilidades. Tá legal, mas era o que tava aqui, né, gente? Olha o que tava aqui no enunciado. Ó, tá, né? Ele já deu a frase, tem que ficar ligado aqui na frase que ele deu. Ó, tá legal? Olha quem tá chegando aí, gente. O Érico Palazzo chegou, Ericão. Daqui a pouco é a vez dele aqui, tá na sequência. Eita, eu quero ver quem é que vai estar tá aguentando aí. Vai fazer muito polichinela ainda aí, né? né? Fazer muita flexão aqui para agitar o sangue e ficar acordado até quase as duas da manhã. <laughs> Bora lá, gente. Na próxima, então. Vamos lá. Número 2. Agora é a vez do Sebrae, ó. Agora é a vez do olha. Presta atenção, hein? Fugia-me. Na linha 5. Lembrei-me. Na linha 7. A forma pronominal me apareceu aqui nas duas né Olha o pronomezinho aí tá vendo tá ele perguntou aqui poderia ser suprimida O que é suprimida gente suprimida é retirada ele tá perguntando se eu posso retirar esse pronome daí ó sem prejuízo presta atenção ele tá falando prejuízo do que aqui olha da correção gramatical pode retirar esse pronome meio aí pode ó sem prejudicar a correção, é, gente? Ó. Vamos conferir primeiro na linha 5? Vamos com calma aí, gente? Ó, vamos com calma. Eu sei que ele falou da linha 5, tá? Eu sei, mas eu vou ler do começo para você pegar a sequência de ideias, tá legal? Vem comigo aqui. A lembrança da empregada ausente me coagia. Quis lembrar-me de seu rosto e a admirada, a admirada não consegui. De tal modo, ela acabara de me excluir de minha própria casa como se me tivesse fechado a porta e me tivesse deixado remota em relação à minha moradia. A lembrança chegou, ó, chegou aqui onde ele perguntou. A lembrança de sua cara fugia-me. Devia ser um lapso temporário, mas seu nome é claro, é claro, lembrei-me finalmente. Janaí. Gente, aqui onde está? Na linha 5, a lembrança de sua cara fugia-me. Ele perguntou correção gramatical, não foi? Então vamos fazer uma análise sintática dessa linha 5. O verbo fugir tem um sujeito aqui. Qual que é o sujeito dele? O que que fugia de mim aqui, pessoal? É a lembrança da sua cara. Concorda que isso aqui é o sujeito do fugia na linha 5? Agora eu vou completar o verbo fugir, não vou. A lembrança de sua cara fugia Completa como é que é? Fugia de, de quem? Fugia de quem, pessoal? Né? Fugia do que? Este pronomezinho meia aqui, pessoal, tem uma função né? de objeto indireto. Você foge de alguma coisa, não é? Foge de algo, foge de alguém, tá? Então, se eu retirar esse pronome meia daqui, pessoal, vai fazer falta na nossa frase, porque ele é o complemento do meu verbo fugir, verbo transitivo indireto. Já deu errado aqui, né, pessoal? Já deu errado aqui, olha. Só nesse primeiro mês já deu errado, tá? Faz falta para completar. Eu vou analisar o outro verbo também, né? Mas nós já sabemos a resposta. Aqui na linha 7, lembrei-me, vamos conferir. Na linha 7 aqui, pessoal, ó, na linha 7, lembrei-me. Pessoal, aqui você tem que saber, né, que o verbo lembrar tem duas formas corretas de regência, né? Tem assim, lembrar-se de algo, Utilizando o pronome oblíquo, esse verbo será transitivo indireto e você vai completar assim com o um objeto indireto. Lembrar-se de que, não é mesmo? E o mesmo verbo lembrar também tem outra forma correta que é sem o pronome oblíquo, tá? Sem o pronome oblíquo. Mas aí nessa outra construção ele é verbo transitivo direto. e você não vai ter mais a preposição, você vai lembrar algo, objeto direto. Então se eu retirar aqui na linha 7 o pronome me, o meu verbo muda. Tá? Ele passa de transitivo indireto com o pronome, ele vira um transitivo direto. Vem cá nessa frase aqui na linha 6 comigo. Volta aqui na linha 6. Devia ser um lapso temporário, mas seu nome? É claro, é claro, lembrei-me finalmente. Gente, aqui na linha 7, olha porque na linha 7, fala para mim se tem a preposição de, que eu disse para vocês que tinha que ter quando é o verbo lembrar se. Não teve a preposição ME. Sabe por que, que não teve? Porque o nome que ele quer completar aqui ficou subentendido, tá? Eu vou escrever para você aqui como seria a frase completa, viu? Como seria a frase completa? Eu vou escrever aqui em cima: aqui em cima. Lembrei-me. Lembrei-me. De seu nome, tá? Isso aqui era subentendido, pessoal. Lembrei-me de seu nome, tá? Na linha anterior, onde está aqui na linha 6, ó, mais seu nome. Aqui não foi o objeto, aqui nem tem a preposição para o verbo né, que precisava. Agora, se eu retirar esse pronome medo aqui, pessoal, como é que eu vou escrever agora? Eu vou escrever para você ver aqui, olha, aqui embaixo. Vou escrever onde eu tenho espaço aqui embaixo. Lembrei, olha aqui embaixo, lembrei seu nome. Ai, professor, esquisito isso não? Lembrei seu, mas está certo, viu, pessoal? Lembrei seu nome. Então, esse me aqui do lembrei-me, eu até posso retirar. Esse me do lembrei-me posso, viu? Posso retirar. O que eu não posso é o me do fugir, que ele tem a função de objeto indireto, tá? Esse aqui eu não posso retirar. Professor Márcio, mas assim, qual é a função desse pronome me que acompanha o verbo lembrar? Como é que chama isso aí? Não é objeto? É o que esse pronome me do verbo lembrar? Gente, isso aqui é a famosa parte integrante do verbo, ó. Isso aqui é a famosa parte integrante do verbo. Quando o verbo é pronominal e você pode retirar o pronome aqui, olha, tá, não faz falta não, né? Essa é uma parte integrante do verbo. Márcio, mas eu aprendi que verbo pronominal ele tem que ter o pronome oblíquo. Escuta, existe verbo pronominal ou é essencial, tá? O verbo pronominal é essencial e existe verbo pronominal acidental. O verbo lembrar e o verbo esquecer são verbos que a gramática chama de verbos pronominais acidentais. São verbos que você pode colocar o pronome oblíquo ou retirar, e isso só vai transformar a regência dele, mas fica certo dos dois jeitos. Agora existem outros verbos que realmente só existem com pronome oblíquo. Por exemplo, o verbo é referir-se, tá? Referir-se. Você vai conjugar e você sente a falta que o, que o pronome faz. Eu vou falar eu refiro? Só isso? Eu refiro? Não, não vai ser eu refiro, vai ser eu me refiro. Concorda comigo? O pronome aí é parte obrigatória. Gente, você já sabe, né? A resposta. O item é o quê? Errado. Agora vem cá. Eu quero elogiar a banca Sebrasp porque ela faz algo. De vez em quando, não faz sempre, não, tá? De vez em quando ela faz. Mas ela faz algo que poucas bancas fazem. Olha o que ela faz, olha aí na tela. Eu vou até aumentar para você ver, isso aqui é a resposta comentada pela própria banca, tá? Olha o que ela falou, que legal, olha aqui. Justificativa da própria banca. Ó. Errado. Aí ela explicou assim. Embora o verbo lembrar possa ser empregado como transitivo direto, com objeto elíptico no texto, elíptico quer dizer subentendido, igual eu mostrei para você lá em cima na tela, pessoal. Ó. Lá em cima eu te mostrei que era subentendido. Né? O verbo fugir, aqui o comentário da banca: o verbo fugir é transitivo indireto na acepção do texto, que é não ocorrer, né? É não lembrar, que corresponde ao sentido presente no texto. Sendo assim, o pronome funciona como complemento indireto exigido por essa forma verbal. De o que ele falando aqui, gente, do verbo fugir, tá? Não podendo ser suprimido, tá vendo só? Aí, professor, mas aí essa banca em fala sério. É diferente, você viu que a pegada né, muda um pouquinho, tá? Né? A pegada muda. Opa, oh, Pamela, estamos aqui, né? O material está na descrição do vídeo, tá? Obrigado aí. Realmente, né? O material já entrou, sim, tá bom? Isso, Ellison, Aí a pergunta não foi o sentido. Tá? A pergunta não foi o sentido. Gente, o que acontece demais é que a pessoa começa a fazer prova e enxerga chifre na cabeça de cavalo. Aí começa a ver o unicórnio, né? E erra a questão, não sabe por quê. Tá? Escuta isso, pessoal, presta atenção. Responder prova tá? é mais do que saber o conteúdo. Tá? Responder prova é responder o que está perguntando na questão. Então, cuidado, porque essa questão não falou de sentido, hein? Ela não falou de sentido. Se mudar o sentido, aqui não é o problema. Se você vira um comentário da banca, eu quero que você olhe esse comentário com atenção. Vou botar de novo. A banca não falou nada de sentido na pergunta nem no comentário, pessoal. Liga aqui, olha, fica ligado, a pergunta. Tá? A pergunta. Sem prejuízo da correção gramatical. Onde é que a pergunta tá querendo saber se o sentido é igual ou diferente, gente? Não tá falando isso aqui, não. Tá? Olha a resposta que a banca comentou. Empregado como transitivo direto. Isso aqui é análise sintática, você achar o objeto, direto ou indireto. Isso é gramática, não é o um sentido. Transitivo indireto para outro verbo. Ele exige a preposição, não vai dar para retirar, né? Pronome funciona como complemento, complemento sintático. Isso é, isso é análise sintática, isso não é o sentido que ele está falando aqui na questão, tá? Gente, mas tá cheio de, de, de erro de estudante, porque responde uma coisa que a pergunta, que a questão não queria saber, tá? A pergunta é sobre a gramática, a pessoa tá olhando o sentido. Vai, vai apanhar de, de, de muita banca. Responde o que a banca tá perguntando. Se ela perguntar o sentido, aí sim... Você vai lá e olha o sentido. A questão não foi sobre o sentido, tá? Eu tenho que dar uns puxões de orelha porque a gente vê a pessoa viajando na questão às vezes, né? Eu quero que você sintonize a cabeça do examinador. Você tem que entrar na cabeça dele, acostumar e responder o que ele está pedindo, tá? você for... Ah, mas eu vi esse sentido, você viu? Beleza, mas olha se ele perguntou, né? Tá legal? Bom, esse é Braspe, esse é braspe, né? Às vezes eu acho que o Sebrasco faz um, meio que um psicotécnico, você já percebeu? <laughs> Parece um psicotécnico, né? Ah, eu quero ver se o candidato está prestando atenção. Né? Ele faz uma pergunta que a pessoa às vezes se perde, tá? Gente, bora lá, bora lá. Próxima questão, então. Vamos lá. <laughs> aqui pra gente. É, agora de volta na IBFC, né? De volta pra mãezinha. Olha a mãezinha aqui, IBFC. De acordo com a morfologia. E a banca IBFC gosta, viu, pessoal? A banca IBFC gosta de perguntar assim: a classificação da palavra, né? A morfologia e tal. Sebraspa não se importa com isso aqui, não, tá? É diferente lá. Assinale a alternativa que indica, correto, respectivamente, a classe. A classe das palavras, né? Os termos destacados no trecho a seguir. Vamos com calma aqui, pessoal. Eu sei que é uma coisa tranquila, mas às vezes dá um nó, né? Presta atenção aqui. Eu quero falar com você primeiro, escuta aqui. Gente, ele quer classe de palavras. Por onde que começa a analisar essa bagaça, hein? Classe de palavras, por onde que começa? De qualquer jeito, não, hein? Tá? Tem, tem, tem ordem nisso aqui, né? Bagunçado, não. Perguntou classe de palavras, a primeira que eu procuro é verbo. É, a primeira classe. Eu falei classe, não estou falando em análise sintática, não, tá? Classe. Procura verbo. Professor, por que verbo? Tá? Porque é a palavra que organiza tudo em volta dela. Agora uma dica: como é que eu vou lembrar, Márcio, que eu tenho que procurar verbo assim logo de cara? Lembra-se da Bíblia. A Bíblia ensina gramática. Abre a Bíblia e está lá escrito assim: No princípio era o verbo. É ou não é? <laughs> Brincadeiras à parte, mas é para você lembrar. No princípio era o verbo, tá? Primeiro achar o verbo. Aí, aí quando Deus criou tudo. Ele chegou para Adão e falou para ele fazer uma coisa, né? A primeira tarefa que Deus falou para Adão fazer. Qual foi a primeira tarefa que Deus falou assim, Adão, faz isso? Qual foi a primeira tarefa, gente? Qual foi? Ele chegou lá e falou: "Adão, né? Tá aí à toa, fazendo nada, né? Vamos fazer alguma coisa aí. Vamos dar nomes para tudo que eu criei. Vamos dar nomes". Qual é a classe de palavras que dá nome para tudo, gente? Classe de palavras que dá nome, substantivo. É ou não é? Tá? Então é assim que você vai lembrar. Ó. No princípio era o verbo, tem que achar o verbo, tá legal? Ou os verbos, né? Se de repente tiver mais. E aí depois achar os nomes. Quem são os nomes? Os substantivos. Só depois que você achou os verbos, achou os nomes, só depois aí você vai atrás de outras coisas, tá? Atrás de um artigo, um adjetivo, um pronome, numeral, um advérbio, depois, tá bom? Vem comigo aqui, vamos fazer isso aqui do jeito que eu falei? Passo a passo? Ó. No princípio era o verbo? Cadê aqui, gente? Ó, Na parte que ele destacou. A habilidade narrativa determina quem tem voz. Cadê verbo aqui, gente? Determina, não é isso? Verbo? Determinar, ó. Tem mais verbo aqui, pessoal? Quem tem voz, tá aí o verbo ter, não é? Tá? Beleza? Agora o que que eu quero saber? Eu quero saber quem é nome de alguma coisa aqui, hein? Aí, para falar. O nome, eu, eu dou uma dica para a gente ver se a palavra realmente é nome. Aqui comigo, olha a dica. Eu quero saber se a palavra é nome de alguma coisa, né? Se ela é um substantivo. Então eu pego a palavra e vejo se, vejo se ela completa essa frase aqui, pessoal. Ó. Isso se chama tal coisa, tá? Faz o teste comigo aqui, olha. Eu quero saber. A palavra habilidade. Eu coloco aqui a palavra habilidade. Isso se chama habilidade? Ou é a palavra narrativa que eu coloco aqui e falo? Isso se chama narrativa. Ai, professor, tá parecendo que as duas são nome de alguma coisa? Agora vem outra dica, pessoal. Vem outra dica. Algumas terminações de palavras já é, entregam logo o ouro, sabia? A palavra terminou com "-dade", tá vendo aqui a palavra? A habilidade? A palavra terminou com "-dade", isso é sempre substantivo. Sempre. Não tem erro, não tem exceção. Se vocês viu a palavra, é saudade, amizade, honestidade, idade, tudo. Terminou com "-dade", é sempre substantivo, tá? Essa terminação é típica de substantivos. Ahá! Então eu já sei quem é o substantivo aqui. A habilidade. E agora ficou fácil para ver que ele qualifica a habilidade, né? Dizendo... Que tipo de habilidade que ele está falando? Habilidade o quê? Narrativa. Então, essa palavra narrativa que ele deixou sublinhada é um adjetivo. Maravilha? Ficou mais fácil agora? Gente, então já começou aqui. A primeira, qual foi o adjetivo? Ó. A letra A falou errado, ó. falou substantivo, né? A letra B, aí falou certo, né? Adjetivo. A letra C, e não, aí deu errado, ó. substantivo. A, a letra D tem chance, ó. Ah, vamos comparar as outras agora. A primeira que a gente já matou facilita as outras, né? Aí sublinhou a palavra quem. Gente, a palavra quem é mole mole, né? Porque eu uso a palavra quem para indicar pessoa. Mas não falo o nome, Fulano, Cicrano, não falo Érico, Léo Castro, né? Não falo Márcio, não falo. Eu falo quem e substitui. A palavra quem substitui o nome. Isso é pronome. Mas que tipo de pronome? A palavra quem? Eu posso usar a palavra quem numa pergunta, não posso? Eu posso fazer uma pergunta assim, gente. Quem foi que chegou agora, hein? Quem foi? Quando eu perguntei, a palavra quem é pronome interrogativo. Claro, né? Você fez a pergunta, você fez a interrogação. A palavra quem é um pronome interrogativo na pergunta. Isso aqui foi uma pergunta que ele fez, gente, ó. A habilidade narrativa determina quem tem voz? Não foi a pergunta, né? Foi a afirmação, tá? Isso aqui é um pronome indefinido indefinido. Ah, legal. E aí, a nossa resposta, e a letra B falou relativo, a letra D falou pessoal. E agora? E agora? Esse pronome indefinido é o único indefinido que funciona como relativo. Como assim, pessoal? Como assim, professor? Eu vou traduzir para você. Essa frase dele nós podemos traduzir aqui, olha. Eu vou escrever a tradução dela, tá bom? Você vai entender. Olha só que legal. A habilidade narrativa determina. Presta atenção. Eu vou apagar aqui só pra gente ganhar um espaço, depois eu, eu, eu escrevo de novo. Determina. Escuta aqui, escuta. Determina aquele que tem voz. A palavra quem é usada como um indefinido relativo e ela equivale, ó, em vez de você escrever a palavra quem, ela equivale a você escrever assim, aquele que, tá? É visto como um pronome relativo, o único sem antecedente que pode, a, a, pode ocorrer. Lembra que eu falei? A banca IBFC é uma bancazinha assim, mais gramatiqueira, tá? De cobrar uma gramática mais tradicional. E a nossa resposta? Pronome relativo indefinido. Ele é ao mesmo tempo um indefinido, porque quem? Sem você ter um antecedente, né? Só tem o verbo antes, tá? Esse quem não tá apontando para ninguém específico, né? Mas ele é, é indefinido, então. Sobrou a letra B, e aí pessoal não é, tá? Pronome pessoal é o quê, gente? Pronome pessoal eu, pronome pessoal me, pronome pessoal o, a, os, as, pronome pessoal lhe. Né? isso é para nome pessoal, tá? O quem não, viu? E a última palavra aí está mais tranquila, né? Voice. O teste comigo, aqui olha o teste, olha o teste. Isso se chama voz, não é o nome da coisa, tá? O nome da coisa é substantivo mesmo, né? Fechou. É um assunto assim tão básico, né? Mas às vezes a gente até tem alguma dificuldade nele. Deixa eu ver aqui no chat, como é que vocês estão? Determina isso. Se você for por esse caminho aí, Tânia, Você né? vai pensar o quê? Oração subordinada substantiva. O Evanildo Bechara fala que essa aí é uma oração subordinada substantiva de transposição adjetiva. Porque, na verdade, esse quem, ele não introduz exatamente né, um, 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 um objeto direto. Ele introduz uma oração adjetiva que está mascarada como substantiva, tá? Ainda bem que a banca não foi por aí, né? Mas cuidado, esse quem... Pode ser, como eu falei, traduzido como aquele que. Vamos ler de novo? Só mais uma vez aqui, ó. Lê comigo aqui a frase do nosso texto. A habilidade narrativa determina... Aqui como é que eu traduzi aqui embaixo, olha. Eu vou pegar o marca-texto, que eu quero que você lembre que eu traduzi aqui essa frase, ó. A habilidade narrativa determina aquele que tem voz. Esse que eu vou marcar aqui de novo, significa no texto aquele que, tá? Não é de Deus, não, né? Como é que é aí? Quem sei? Para nome pessoal do caso torto. Tem o caso reto e o caso torto, né? Lógico, né? Lógico. Sempre tem que ter alguém engraçado assim de madrugada para fazer a gente ficar acordado, né? Ei, quem sei? Então tá bom. É, o caso torto, né? Ai, ai, ai perguntei quem tem quem, né? Foi isso, a habilidade que tem narrativa, narrativa que tenha. Nossa, que coisa é essa? Vamos fazer uma coisa mais simples, né? Tá? Eu dei a dica lá, olha, finalizou com dad, né? Essa terminação é sempre substantivo, tá, pessoal? <laughs> mesmo bisudo, "-mente", mente para advérbio, certo? Terminações assim marcam algumas classes, né? Terminação mente marca mesmo o advérbio, principalmente de modo. Be de bravo aí, né? Tô vendo aqui a galera. Vamos pra frente? CESP, banca gramatiqueira? Não! Né? Banca gramatiqueira não. Né? O CESP é muito tranquilo em questões de gramática. Passar álcool nos olhos, rapaz. Você tá doido, menino? Vai! Aí não enxerga mais nada. Dá esse conselho pro concorrente, viu? Fala aí pro concorrente passar álcool nos olhos. Ai, meu Deus do céu. Vamos pra próxima aí, que essa deixou a gente meio baqueado, né? Parecia que era mais fácil, né? Bora pro Sebrasp agora. Vamos. Sebrasp na veia aqui. Bora lá. É a prova da CGE aqui no, aí no Ceará. Na linha 13 do texto, vocábulo C. Lembra que eu falei que a banca Sebraspe é apaixonada na palavra C, viu? Tem sempre questãozinha da palavra C ali, ó. Ela gosta demais. Aí. Ela está pedindo aqui na linha 13, vamos lá logo, né? A gente faz a análise aqui na linha 13. Ó. Onde é que começa a frase, hein? É bom pegar a do começo. Ó. Aqui no começo, Aham. No meio daquele povo todo, sempre se encontrava uma alma boa como a de sua mãe. Eu quero ter cuidado, pessoal, porque às vezes você lê a linha isolada, assim, só a linha 13, né? E pode parecer uma coisa e vai ver de repente o texto tem outra ideia. Vamos ler do começo, por precaução, né? Vamos ser prevenidos, tá? Seguro morreu de velho, né assim? O único sinal de vida vinha de um bar aberto. Duas mesas de madeira na frente, um caminhão, um homem e uma mulher na boleia ouvindo música, entre abraços, beijos e carícias ousadas. É... Então, mais desolado e triste que Juazeiro do Norte, aquele povoado, muito mais. E em Juazeiro tinha gente, a cidade era viva. No meio daquele povo todo, sempre se encontrava aqui, gente, ó. O verbo encontrar, você conhece, né? Verbo transitivo direto, não é isso? VTD. Aí o que aconteceu aqui? Ele apareceu com o pronome C aqui, né, gente? Pronome C. O que, que acontece quando um verbo assim, transitivo direto, vem com o pronome C? Tá? Acontece que o que seria. Escutou o que eu falei? Eu falei que seria. Seria que o objeto direto não seria? Porque o verbo é VTD. Mas aí o pronome se apareceu, ele transforma esse objeto, tá? Esse objeto aqui deixou de ser objeto, ele vira sujeito paciente agora, tá? Hum, o sentido dessa frase aqui, pessoal, que ele falou sempre se encontrava uma alma boa, o sentido é igual você escrever assim: sempre uma alma boa era encontrada tá esse é o sentido aqui ó sempre uma alma boa era encontrada né é a voz passiva né pessoal é a voz passiva aí ele disse que na letra a que poderia ser suprimido né esse pronome ser sem alteração dos sentidos agora ele perguntou o sentido tá vendo agora eu vou responder o que ele pediu tá? Gente, isso muda o sentido, porque se eu retirar a palavra C para começo de conversa, sem a palavra C, o que agora eu estou chamando de sujeito vai voltar a chamar objeto, né? Você vai ter outra análise, outro sentido, outra informação, tá legal? Então ali, olha, a letra A já falou besteira, sem mudar o sentido é falso, né? Tá bom? Vamos para nossa letra B, o que, é que ele fala agora? É, essa palavra C, a pergunta é ela, tá? A palavra C, encontra-se em próclise. O que é próclise? É o pronome colocado antes do verbo, tá? O pronome colocado antes do verbo é a próclise. E ele fala por que que tem a próclise? Devido à presença do advérbio sempre. Ué, gente, tem lá o advérbio sempre, tá vendo lá? Tem mesmo, né? E, e advérbio é uma palavra atrativa, você se lembra? Advérbio realmente exige a próclise, não é? Essa letra B tá boa, não tá pessoal? Essa letra B tá boa, né? Vamos ver as outras. Confere aqui comigo para fechar a questão. Na letra C, ele disse que indetermina. Não, gente, indetermina o sujeito. Você analisou comigo lá. Olha, o sujeito era paciente, estava lá escrito. Ó, uma boa alma, no sentido que uma alma boa lá era encontrada, tá? Então não indetermina, não. Quando é que a palavra C indetermina o sujeito, pessoal? Quando ela indetermina o sujeito? Quando ela vem com o verbo intransitivo? Ou ela vem com verbo transitivo indireto, ou ela vem com verbo de ligação, tá? É aí que ela indetermina sujeito, tá bom? Agora, retoma. Não, não, pronome C não retoma, não, tá? Não. E reciprocidade? Reciprocidade só se o sentido fosse um ao outro. E eu tenho outra, outra dica para você. Gente, reciprocidade sempre vai ter o verbo no plural. Porque reciprocidade, gente, fala sério. Reciprocidade só acontece se tiver duas ou mais pessoas, tá? reciprocidade só acontece no plural, porque reciprocidade tem que ter um e o outro para fazer a ação. Se eu disser que nós nos cumprimentamos, né? eu vou dizer boa noite e você fala para mim de volta, boa noite, então nós cumprimentamos um ao outro. No mínimo duas pessoas tem que estar ali. Mas no texto aqui ele falava no singular, não era, não era só uma alma boa, tá? Então sem chance de ser reciprocidade. Letra B de bora gabaritar essa bagaça, gente. Quero ver, quero ver. Eita, quer, uai... Acabou meu tempo, gente? Foi? Meu Deus, olha aí, né? Que tempo que voou, né? Nem vimos, olha também, nem vi. Né? O verbo estava concordando, né, Tânia? Tá? Isso, negação também atrai, papai. Mike. é isso aí, tá? É isso aí. Ah, meu Deus, né? <laughs> Ai, que bom, gente. Vamos para. É, que, que pena que acabou, né, Péricles? Então, chega aí, olha o Érico na, na área, viu? É o Érico já na área, então, viu? Olha aqui. E meia-noite, hein? Corrigindo. Vamos dormir mais cedo um pouquinho, né? A programação então é agora o Érico, depois meia-noite o Gustavo, né? E vocês estão terminando aí perto da uma da manhã. Gente, meus parabéns, viu? Meus parabéns. Vocês estão realmente de parabéns que nessa hora aí firmes e fortes, tá bom? Vou terminando então minha participação. Deixo um abraço aí para o mestre Érico, tá? Tchau, pessoal. Ótima noite. boa noite, galera. Que felicidade estar aqui nessa aula com vocês. Ei, eu vi que tem gente dormindo aí. Eu vi que tem gente querendo fechar os olhos. Vocês sabem como é que vai ser o curso de formação de vocês, né? Vocês sabem como é que é o CFP. Fechou os olhos ali, todo mundo vai não é pagar 10 não, vai pagar 100. Então, ó, levanta aí, acorda, porque tem muita aula pela frente. E eu tô com um eflúvio, sentindo que o que a gente vai falar hoje à noite aqui, eu e depois GB, é coisa que vai cair na prova, tanto da Paraíba quanto do Pará. Bora apostar comigo? E seguinte, pra gente já começar aqui, vocês levantarem. Teve gente que tá falando que ia tomar uma. Beleza, fica à vontade, pega aí. Vamos tocar uma música logo no início aqui, pra vocês já acordar. Depois a gente toca outra no final se der tempo, mas a gente já dar aquela acordada, beleza? Vamos, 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 vamos nessa. Então, ó, essa daqui é só rapidinha, só pra esquentar, beleza? Só pra esquentar. Vamos lá. Eu prometi não mais te procurar, mas hoje não é meu dia de sorte. Achei sua foto no meu celular Não te esqueci, me diz como é que pode Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente O fogo não apaga a saudade da gente, amor Amor Já que me ensinou a beber Já que me ensinou a sofrer Me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer Já que me ensinou a beber Já que me ensinou a sofrer Ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer E hoje nós vamos tocar muito aqui E aprender muito direito penal, galera Então bora lá, porque vai valer a pena Fica acordado com a gente Já que me ensinou a beber Já que me ensinou a sofrer Me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina por favor como é que faz pra te esquecer. Bora, acorda aí! Simbora! Essa aí é só pra dar aquela esquentada, hein pessoal? Simbora, simbora, simbora! Deixa eu botar aqui meu microfone. Sejam bem-vindos à aula conjunta 2 em 1 um, PM Paraíba PM Pará. A propósito, alguém aqui vai fazer as duas provas? Alguém vai fazer tanto Paraíba quanto Pará? Manda para mim aí no chat. Manda para mim aí no chat. Quem vai fazer? Tira a camisa não, calma lá, velho, não estou não tô com essa moral toda ainda não. Deixa eu malhar mais um pouco, né? Muito bem, galera, muito bem. Vamos lá. Vamos, vamos, vamos conversar, porque tem coisa importante aqui pra gente ver. Eu trouxe, foram, deixa eu ver quantas questões aqui. Sete questõezinhas. Sete questõezinhas, que eu tenho certeza que talvez tenha uma outra aqui mais difícil, mas a maioria vocês vão acertar. Beleza? Ó, PMPA, só PMPA. Tem gente aí que vai fazer os dois. Valeu, Vitor. Tamo junto, meu velho. A gente vai estar juntos. Se eu vou pro Grandicas, Dicas, Vitor, claro que eu vou, velho. Claro que eu vou. Pena que a gente não vai ter da Paraíba, né? A gente foi à Paraíba em 2022, 2022. A gente esteve na Paraíba, né? Lá para a Polícia Civil da Paraíba, em João Pessoa. Agora a gente vai voltar ao Pará, desde 2019 a gente não ia ao estado do Pará, Belém, mas a gente estará lá e sim. Eu tive que cancelar a viagem, eu tive que trocar plantão, eu tive que fazer tudo para poder participar desse Grandicas, mas estarei com vocês lá no dia 16, né? É 17 a prova, não é isso? Acho que é dia 17 a prova. Então, dia 16 é o Grand Dicas. Isso aí. Dia 15, já até compraram a passagem para mim já. Dia 15 eu chego aí em Belém, pedir pegar uma dica, umas dicas com vocês depois. A gente já foi umas duas, já foi duas vezes em Belém. Mas vou pegar as dicas com vocês aí. Onde que eu vou comer? Onde que eu vou comer o açaí? Vocês viram lá o, o açaí de verdade que eu comi hoje, né, galera? Vocês viram no meu Instagram o açaí que eu comi hoje. Eu quero comer esse açaí de vocês aí pra ver se realmente é tudo isso que vocês falam, beleza? E quero comer também a manisoba, que eu comi da última vez e é uma delícia. Gostei muito. O pato eu achei ok, eu não achei nada espetacular. Falaram que é o pato que eu comi que não era tão bom no restaurante que eu fui. Mas é isso, galera. Simbora, simbora, simbora. Vamos trabalhar. Vem comigo, questão de número um Calma aí. Questão de número 1 um aí na tela. O feminicídio é um tipo de homicídio qualificado, de acordo com a lei 3.104 de 2015. Em relação ao tema, assinale a afirmativa. Correta. Bora falar de feminicídio. O feminicídio é um crime praticado por um homem contra uma mulher em qualquer situação? Não, galera, não é nenhuma coisa nem outra. Eu posso ter um feminicídio sendo praticado por uma mulher? Claro que eu posso. E qualquer homicídio que uma mulher venha a morrer é um feminicídio? Não. Quando é um homicídio em relação a uma mulher é feminicídio. Agora, para que seja feminicídio é o homicídio contra a mulher por razões da condição do sexo feminino. O que, que são as razões da condição de sexo feminino? Violência doméstica ou familiar contra a mulher? Ou menosprezo ou discriminação à condição de mulher? Beleza? Então, a letra A, tranquilinha, bem errada. Vem para a letra B. A pena é, independe de ascendentes ou descendentes presenciarem o crime. E aí, galera? Se ascendente, descendente presencia o crime, independe isso para a pena? Não independe, vai depender. Por quê? Porque, se por acaso eu tenho um ascendente ou descendente presenciando o crime, a gente vai ter um aumento de pena. Onde está isso, Érico? No artigo 121, parágrafo 7 do Código Penal. São as causas de aumento de pena ao feminicídio. Então, se, a, se, se o feminicídio é presenciado de maneira física ou virtual. Por ascendentes ou descendentes da vítima, a gente vai ter a imposição de aumento de pena de um terço até a metade. Beleza? Então, errado, não independe não. Vai aumentar a pena se for presenciado por ascendentes ou descendentes. Letra C, de acordo com o STJ, é possível a aplicação do feminicídio quando a vítima for mulher transexual. E aí, galera? Eu posso ou não posso aplicar o crime de feminicídio quando a vítima é uma mulher transexual? O que, que o STJ fala? Fala que sim. Gabarito letra C? Gabarito letra C. Questão correta. Ok? Muita atenção. Letra D. Crimes contra cônjuges, parentes ou companheiros de integrantes do sistema prisional ou da Força Nacional de Segurança Pública não são considerados feminicídio, uma vez que a vítima nesses casos não é mulher. Que? Que questão estranha. Que coisa mal redigida. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Claro que a questão está errada. Mas ela dá um nó na cabeça, né? Crimes contra cônjuge, parentes ou companheiros de integrância, não são considerados feminicídio. Realmente, não é feminicídio. Vai ser o chamado homicídio funcional. A qualificadora do parágrafo 2 inciso sétimo. Mas não é considerado feminicídio por uma vez que a vítima, nesse caso, não é mulher. Nada a ver. As vítimas nesses casos podem ser mulher. E não vai ser considerado feminicídio porque existe uma qualificadora específica quando alguém mata um agente de segurança pública não existe da função em razão dela ou contra cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo até terceiro grau em razão dessa condição. Artigo 121, parágrafo 2º, inciso 7 é uma qualificadora do homicídio. E letra E, para que um crime seja considerado feminicídio, é necessário que as medidas protetivas tenham sido decretadas e descumpridas, caracterizando o flagrante. Não, galera. Pode haver um feminicídio sem que haja hajam medidas protetivas em curso. Agora, se houver uma medida protetiva em curso, olha, fulaninho, você não pode se aproximar dela. E aí, pessoal, ele não só descumpre as medidas protetivas, o que já seria crime lá da Lei Maria da Penha, mas ele descumpre as medidas protetivas e mata a vítima, descumprindo medidas protetivas de urgência. A gente vai ter então a imposição do feminicídio com aumento de pena do parágrafo 7, aumenta a pena de um terço até a metade. Em virtude desse descumprimento, beleza? Então a letra A é errado, não é necessário. Mas se houver o descumprimento de medidas protetivas de urgência, a gente vai ter a imposição de aumento de pena. Beleza, galera? Tranquilo? Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. É... Aí perguntaram o que Esse filho adotivo entra? Não, entra não. Entra não, Tânia. Polêmico isso, né? Mas esse é um entendimento que vocês vão levar para a prova, tá? Se alguém mata o filho adotivo ou o pai adotivo de um policial militar da Paraíba ou um policial militar do Pará, em razão dessa condição, exatamente porque ele é policial, matam o pai adotivo ou o filho adotivo dele, não entra nessa qualificadora. Por que não? Porque filho adotivo não é parente consanguíneo. Igual, se matam um, um, o seu sogro, genro, nora, uh, cunhado, padrasto, madrasta, enteado porque você é policial. Não entra essa qualificadora, são todos parentes por afinidade. Érico, mas o filho adotivo foi equiparado a filho para todos os efeitos, conforme a Constituição Federal. É verdade. Mas o direito penal a gente adota a analogia em malamparta, em princípio da reserva legal ou da estrita legalidade. Como o código penal, como ele é expresso no parágrafo 2, inciso 7, a falar que se aplica a parente consanguíneo até terceiro grau é consanguíneo. Tem que ter sangue, galera. Não se aplica ao filho adotivo. Beleza? Vamos lá. Bora para a questão de número 2. Caio, primário, às duas horas da madrugada. Ó, essa daqui é uma questão difícil. Ah, professor, mas por que você trouxe questão de juiz? Porque a gente consegue aprender coisas. Não acho que vai cair por na... nem, nem, nem nem na Paraíba, nem no Pará vai cair questão assim. Mas é uma questão muito interessante, olha só. Caio, primário, às duas horas da madrugada. Quase o horário que a gente está aqui, ó. Ingressa em uma residência, arrombando a porta e retirando de seu interior um porquinho. De posse do animal, já em sua casa, cai o abate, preparando com ele uma bela feijoada. Bela é o que, que inventei aí. Ao chegar em casa, vindo de uma festa, por volta das 6 horas da manhã, Diana, a única moradora e dona do pequeno suíno, seu animal de estimação, adquirido recentemente pela importância de mil reais e de valor inestimável para ela, aciona a polícia. A qual apura toda a dinâmica dos fatos, identificando Caio como seu autor. Diante do caso narrado, é correto afirmar que Caio, e aí galera? E aí? Aí eu tenho as alternativas aqui. O que, é que vocês acham que aconteceram? Eu quero que vocês ponderem o seguinte: vocês vão me dizer qual é a qualificação. Você, vamos supor que você seja agora o delegado de polícia, chega essa situação flagrancial para você, e você tem que dizer qual é a tipificação penal dessa situação. Deixa eu falar algumas coisas que vocês precisam levar em consideração. Olha só, lembra que o parágrafo 4 inciso 1 do artigo 155 fala que é furto qualificado o quê? O rompimento ou destruição de obstáculo. Rompimento ou destruição de obstáculo. Beleza? Leve em consideração. Leve em consideração também que o artigo 150, parágrafo Uh, primeiro do Código Penal vai falar que haverá aumento de pena em um terço quando o furto é praticado durante o repouso noturno. Durante o repouso noturno, eu quero que vocês levem em consideração também que. O artigo 155, parágrafo 6 fala que uh, o furto de semovente domesticável de produção é um furto qualificado. Qual, professor? Furto de semovente. O que é semovente, professor? Animal domesticável... Ser movente domesticável de produção. É um furto qualificado. Beleza? Vai, ser, vai ter pena de reclusão de 2 a 5 anos. Muito bem. Cadê aqui, ó? Abate, cadê o, o... Aqui, ó, Ele abate, né? Ele furtou o porquinho, furtou o porquinho. Beleza? Quero que vocês também levem em consideração: olha, o tanto de coisa que essa questão fala. Que Caio é primário. E que a coisa furtada, o porquinho, valia mil reais. E aí nós temos que lembrar o que lá que tem no parágrafo segundo. Vocês lembram o que tem no parágrafo segundo do 255? O chamado furto privilegiado furto privilegiado. Agora eu quero que a gente analise isso daqui tudo. Será que eu posso aplicar a incidência do furto repouso noturno? Será que eu posso aplicar as qualificadoras? Será que eu posso aplicar o benefício do furto privilegiado? É isso que eu quero que vocês me digam. Qual seria a tipificação penal? Chegou para você. É furto, beleza, é 155. Você já ia colocar isso. Quais parágrafos desses aqui você incidiria nessa conduta? E aí, gente? E aí, eu vou, eu, vou dar, eu, vou dar, eu vou dar 20 segundos para alguém escrever alguma coisa aí no chat. E aí? Você qualifica? Bota as duas qualificadoras? Qual qualificadora? O que, que você faz? O que, que você faz aí nessa situação? Caio que se lasque, né? Oh, o trader falou que não qualifica, qualifica, privilegiado qualificado, a do rompimento, qualifica por conta do valor. Eu aplico a privilegiadora, não aplico a privilegiadora. Eu qualifico pelo horário. Lembrando que pelo horário não é qualificadora. O horário, aliás, atenção no que eu vou falar agora. Tudo que você vê no, no, no furto, no artigo 155 do Código Penal, do parágrafo 4 em diante. Parágrafo 4, 4 A, 4B, 5, 6 º 7. São todas qualificadoras. O, rep... o furto praticado durante o repouso noturno, cuidado com isso que as bancas pegam. Não é uma qualificadora, inclusive a IBFC, não é uma qualificadora, é uma causa de aumento de pena. O furto noturno é uma causa de aumento de pena, não é uma qualificadora do furto. Beleza? Então vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Não, o princípio da insignificância não cabe, não. Princípio da insignificância, galera, é 10% do salário mínimo. E não pode ter potencialidade lesiva. Tem uma série de condições que devem ser analisadas, que nesse caso aqui não se aplica o princípio da insignificância de forma alguma, de forma alguma. Vamos lá. Eu vou, deixa eu fazer o um raciocínio para vocês aqui, para que vocês possam entender. É, primeira coisa, primeira coisa que a gente tem que analisar. Houve a qualificadora do rompimento ou destruição de obstáculo. Houve. Vamos ser objetivo aqui. Ele arrombou a porta para subtrair o porquinho. Houve essa qualificadora? Houve. Ponto e acabou. Essa qualificadora tem que entrar. Essa qualificadora entra. Ele de fato arrombou a porta. Então houve o rompimento ou destruição de obstáculo à subtração da coisa. Beleza. Vamos analisar outra qualificadora. Será que eu aplico a qualificadora do ser movente domesticável de produção? E aí, galera? Será que eu aplico essa qualificadora? Se eu for numa fazenda e de lá subtraio um porquinho da fazenda, eu respondo por essa qualificadora do parágrafo sexto? Com certeza. Agora, quando eu entro na, na, na casa dessa, da Diana e subtraio o um porquinho da Diana, eu respondo por essa qualificadora? Não. Por que não? Por que, que se eu for numa fazenda, é, só tem que ser na fazenda? Não, pode ser numa chácara, pode ser numa casa, pode ser uma casa. Pode até ser um apartamento, mas qual é o. O, que, que, o que, que faz caracterizar a incidência do parágrafo sexto? Sabe o que faz caracterizar, pessoal? É muito simples. O parágrafo sexto se aplica ao furto de semovente, animal domesticável. Todos os animais domesticáveis, né? não vai ser um leão, mas animais domesticáveis. Deprodução. O que, que é esse deprodução? É um animal que traz retorno financeiro para o seu dono. Um porco numa fazenda, ele vai trazer esse retorno financeiro para o seu dono. Agora, o porquinho da Diana é um animal de estimação. Se eu entro na casa da pessoa e subtraio o cachorrinho dela, eu não respondo pelo parágrafo sexto. Eu respondo por furto, pode até incidir outra qualificadora, mas eu não respondo pelo parágrafo sexto. Igualmente, se eu entro na casa da Diana e subtraio o porquinho de estimação dela, ele não é um semovente domesticável de produção. Ele é um semovente domesticável, mas ele não é um semovente domesticável de produção. Então eu não posso aplicar o parágrafo sexto. A questão deixa muito bem clara que ele é seu animal de estimação, que ela tem um carinho muito grande. Ele não vai trazer um futuro retorno financeiro para ela. Então eu não posso aplicar a qualificadora do parágrafo 6, porque ele não é um semovente domesticável de produção. Beleza? Muito bem. Visto isso, Érico, o furto foi praticado às duas da madrugada. Duas da madrugada é repouso noturno, não é? Galera, duas da madrugada é repouso noturno em qualquer lugar do mundo. Beleza? Porque, obviamente, esse conceito de repouso noturno varia de uma localidade para outra. Então, o interior do Pará vai ter uma vai ter um, um, um determinado horário que vai ser considerado horário noturno. O juiz vai analisar o caso concreto. Já em Belém, já em João Pessoa, é outro horário. Às vezes, 8 da noite pode ser considerado o repouso noturno numa determinada localidade. Em outras, vai ser a partir da meia-noite. Nessa mesma localidade que 8 da noite é repouso noturno, quatro da manhã já está todo mundo de pé. Enquanto que em outras cidades, seis da manhã, pode eventualmente, cinco ali, tá? dá para considerar, quem sabe, um repouso noturno. Então esse conceito de repouso noturno é variável, mas duas da madrugada não há qualquer dúvida que houve repouso noturno. Érico, então você vai incidir essa majorante? Não. Por que não, professor? Porque o STJ disse ano passado que eu não posso aplicar a majorante do repouso noturno quando eu tenho furto qualificado. O STJ falou o seguinte: olha, a pena do furto qualificado aqui do parágrafo 4 é pena máxima de 8 anos. Se eu coloco ainda mais um terço, vai para quase 11 anos. Fica maior do que a pena do roubo. Não é proporcional. Então quer saber? O parágrafo 1, o furto praticado durante o repouso noturno, ele não pode ser aplicado quando eu já tenho um furto qualificado. Ou seja. A majorante do furto noturno agora, a partir de agora, só se aplica quando eu tiver um furto simples. Furto simples praticado durante o repouso noturno aplica um terço. Furto qualificado praticado durante o repouso noturno eu não aplico a majorante do repouso noturno. Eu aplico apenas a qualificadora. Galera, pega isso, pode cair na prova. É muito importante esse novo, novo, novo entendimento do SCJ, do ano passado, tá? Então eu não posso aplicar a majorante aqui. Risca, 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 risca a majorante. Beleza. Última pergunta. Será que eu posso aplicar as benesses do furto privilegiado lá do 155, parágrafo 2? Quais são os requisitos para aplicação do furto privilegiado? São dois requisitos. O réu tem que ser primário e a coisa furtada tem que ser de pequeno valor. O que é uma coisa de pequeno valor? Uma coisa que não ultrapasse um salário mínimo. salário mínimo está em quanto? 1.300 e pouco? mil reais não ultrapassa o salário mínimo é uma coisa de pequeno valor é uma coisa de pequeno valor eu tenho os dois requisitos preenchidos do furto privilegiado tenho réu primário coisa furtada de pequeno valor quais são os três requisitos, quais são as três consequências do furto privilegiado substituição da pena de recusão pela pena de detenção aplicação isolada da pena de multa ou é, diminuição da pena de um a dois terços beleza então calma então eu tenho os requisitos do furto privilegiado preenchidos Será que eu posso aplicar? Vou apagar isso daqui. Será que eu posso aplicar as benesses do furto privilegiado ao furto qualificado? Será que eu posso ter um furto híbrido, um furto privilegiado qualificado ao mesmo tempo? Posso. Mas vocês vão abrir aí e procurar a súmula 511 do STJ. Eu posso fazer isso quando? Eu só posso fazer isso quando a qualificadora do furto for de natureza objetiva. Todas as qualificadoras são de natureza objetiva, exceto duas: abuso de confiança e emprego da fraude. Então, esta é uma o rompimento ou destruição de obstáculo é uma qualificadora objetiva. Logo, eu posso ter um furto qualificado privilegiado? Sim, desde que a qualificadora seja objetiva. E a qualificadora que nós temos aqui é uma qualificadora objetiva. Então eu posso sim ter o furto privilegiado qualificado nesta hipótese. Qual vai ser a incidência penal, então, do Caio? Ele responde pela qualificadora do parágrafo 4, inciso 1, e responde também, vai receber os benefícios do furto privilegiado. Letra A. Deverá responder por crime de furto qualificado pelo rompimento de obstáculo certo? Com o aumento de pena do repouso noturno? Não pode. Letra B. Deverá responder por crime de furto privilegiado. Certo, vai ser o qualificado privilegiado, considerando o pequeno valor da coisa subtraída e a primariedade do agente. Não, calma lá. Ele pode responder por furto privilegiado, mas não só pelo furto privilegiado, tem qualificadora também, né? Então é errado. Letra C. Deverá responder por crime de furto qualificado pela subtração de ser movente domesticável de produção. Não, o porquinho não é ser movente domesticável de produção. Letra D, não deverá responder por qualquer crime, para, né? Letra E. Deverá responder por crime de furto qualificado pelo rompimento de obstáculo com o privilégio do pequeno valor da coisa subtraída e da primariedade do réu. Gostaram da questão, galera? Gostaram da questão? Boa! É boa, não é fácil. É uma questão complexa. Tinha que analisar um monte de coisa. A gente gastou metade da nossa aula aqui do tempo que a gente tinha nessa questão. Mas agora a gente vai correr. Agora a gente vai correr. Então vem comigo. É. Vamos lá, questão 3. Essa foi para não zerar, né? <laughs> Considerando o crime de roubo, assinale a alternativa correta. Letra A. Considere que um bandido utilizou durante um roubo uma arma que, após perícia, se constatou ser de brinquedo. Haverá incidência de causa de aumento de pena. Ei! Roubo com emprego de arma de fogo aumenta a pena? Se for de uso permitido, aumenta em dois terços. Se for de uso restrito ou proibido, aplica-se a pena em... Dobro. Mas e se eu uso uma arma de brinquedo? Arma de brinquedo não é arma de fogo. Então eu não posso aplicar majorante. Se eu roubo alguém com uma arma de brinquedo ou uma arma defeituosa ou até mesmo uma arma desmuniciada, ainda que verdadeira, mas desmuniciada, o agente responde por roubo simples, sem majorante. Cuidado com isso, beleza? Então não haverá incidência da majorante. Letra B. Considera-se hediondo o roubo com emprego de arma branca. E aí, galera? É hediondo roubo com emprego de arma branca? Sim ou não? Sim ou não? Não! Quais são as hipóteses de roubos hediondos? Roubo com restrição de liberdade da vítima. Roubo com emprego de arma de fogo de uso permitido. Roubo com emprego de arma de fogo de uso restrito ou proibido. Roubo com resultado lesão corporal grave ou gravíssima. Roubo com resultado morte, latrocínio. Então, roubo com emprego de arma branca majora a pena do roubo, aumenta a pena de um terço a metade. Mas não é hediondo. Letra C. O latrocínio se consuma com a inversão da posse da coisa subtraída, sendo prescindível a posse mansa e pacífica. Galera, cuidado. A súmula 582, opa, 582 do STJ vai dizer o quê? Olha, o roubo se consuma com a inversão da posse da coisa subtraída, sendo prescindível a posse mansa e pacífica da coisa. Érico, o latrocínio é um roubo, não é? É. Ah, então o latrocínio também se consuma com a invenção da posse, né? Não. Para o latrocínio, nós temos outra súmula, a súmula 610 do STF. O latrocínio se consuma com a morte da vítima. Não interessa se eu conseguir subtrair a coisa ou não. Se consuma com a morte da vítima. Mato a vítima, na hora que eu vou pegar a coisa para levar embora, não consigo. Ia roubar um anel, não consigo. Tirar o um anel do dedo do morto. Corro, vou embora, não levo o um anel. Latrocínio consumado, porque a vítima morreu. Vejo o oposto agora. Efetuo disparos para matar a vítima. A vítima cai lá, baleada. Eu pego o celular dela que eu queria subtrair e vou embora. Consegui a subtração? Consegui. Só que a vítima foi socorrida depois, salva, não morreu no hospital. Eu vou responder para latrocínio. Tentado. Ah, Eric, mas você conseguiu levar o celular? não interessa o que interessa é se a vítima morreu ou não não morreu a vítima então é latrocínio tentado beleza letra d o emprego de arma branca ou de fogo é causa de aumento de, de aumento do crime de roubo que poderá dobrar a pena a depender do tipo de arma perfeito ó emprego de arma branca aumenta a pena de um terço até a metade a arma de fogo se for de uso permitido Aumenta a pena em dois terços. Agora, se for uma arma de fogo de uso restrito ou proibido, aplica-se a pena em dobro. Então, essa, então essa, esse emprego de arma de fogo pode dobrar a pena? Pode, a ah, depender do tipo de arma. Se for arma de fogo de uso restrito ou proibido, realmente vai dobrar a pena. E letra E: uma espada usada em um crime de roubo é considerada uma arma imprópria. Não, galera. Espada é arma branca. Érico, o que é uma arma imprópria? Arma imprópria é, aquela, é aquele instrumento que não foi feito, criado para ser usado como arma, mas que o ser humano transforma em arma. Por exemplo, uma chave de fenda, por exemplo, uma furadeira. Não são armas, mas podem ser usados como armas, então são armas impróprias. A espada, galera, ela já foi feita para ser uma arma. Uma arma branca, mas foi feita para ser uma arma, então não é uma arma imprópria. Beleza? Vamos rápido, vai. Questão 4. Com base nas disposições relativas aos crimes previstos no Código Penal e no entendimento jurisprudencial acerca da matéria, julgue o item subsecutivo. Uh, Suponha-se que um indivíduo fingindo trabalhar como manobrista para um salão de beleza famoso receba o veículo de uma cliente a fim de estacioná-lo e, em seguida, saia com o carro para dar uma volta, restitu restituindo-o espontaneamente horas depois. A sua proprietária, sem qualquer dano ou prejuízo. Nessa situação hipotética, o fato é atípico. E aí, galera? E aí? Certo ou errado? Galera, isso aqui é um furto de uso? Não. Furto é quando a gente subtrai a coisa. Isso aqui é um estelionato de uso. É um estelionato de uso, porque houve emprego de fraude, beleza. Mas não é crime não. Não teve acionamento assim, um definitivo da coisa, não tinha essa intenção. Então o fato é atípico, certinho. Ei, só uma coisa, tá? Porque essa coisa do manobrista cai muito em prova. É, só para vocês lembrarem, tá? A diferença entre entre estelionato e furto. O, o estelionato a vítima, o agente coloca a vítima em erro para daí subtrair a coisa, para daí subtrair não. Desculpa. Para que a vítima entregue a coisa para ele. E o furto mediante fraude, o agente emprega uma fraude para reduzir a, a vigilância da coisa. Então, olha aqui, dois exemplos rápidos em relação a essa questão do manobrista, porque cai demais essa história do manobrista. Eu me visto de manobrista numa festa, você, vítima, me entrega a chave do seu carro, eu pego e vou embora com o seu carro. Isso é estelionato. O esteronato, eu não preciso lá subtrair. O que é a subtração? Subtrair é quando eu pego algo sem que a vítima perceba ou sem que a vítima queira. né? Eu pego no susto ali, a vítima vê, mas eu saio correndo. O esteronato não. A vítima colocada em erro entrega a coisa para o esteronatário. Olha, eu de fra... eu... Olha a minha fraude aqui, eu vestido de manobrista. Você vítima, o que você fez? Você entregou o carro para mim. Porque você estava em erro. Você foi colocada em erro. Agora veja um exemplo de manobrista com furto mediante fraude. Eu me visto de manobrista, vou até o claviculário da empresa de manobristas, pego a chave de um carro, vou lá no carro, todo mundo está achando que eu estou fazendo o quê? Que eu estou pegando o carro para um cliente. Só que na verdade eu estou indo lá, pego o carro e levo o carro embora. Percebeu? Agora foi um furto mediante fraude. A fraude no furto é empregada para diminuir a vigilância da coisa, para que eu possa subtrair. Qual que é o verbo do estelionato? Obter vantagem indevida em prejuízo alheio. Obter. Você obtém por quê? Porque a vítima te entrega. Qual que é o verbo do furto? Subtrair. Você precisa subtrair por quê? Porque a vítima não te entrega. Mas você usou a fraude para reduzir a vigilância sobre a coisa. Beleza? Muita atenção sobre isso. Vem para a questão de número 5. São três alternativas, três assertivas. A gente vai analisar cada uma delas isoladamente. A exigência de quantia de dinheiro a pretexto de vigiar carro estacionado em local público poderá ser considerada extorsão. Dependendo do caso em concreto, e aí galera, e aí a exigência de quantia de dinheiro a pretexto de vigiar carro? O flanelinha, será que o flanelinha, a depender do caso concreto, ele pode vir a praticar extorsão? Claro que sim, ele te constrange mediante violência ou grave ameaça, implícita muitas vezes, que o seu carro vai, vai ser depenado se você não pagar. Isso pode configurar extorsão? Claro que pode. Depende do caso concreto, mas claro que pode. Pode sim ser considerada extorsão. Certa. 2. A filha que finge ter sido sequestrada para enganar e obter dinheiro junto à sua genitora pratica o crime de estelionato. Mãe, eu fui sequestrada. Eles estão pedindo aqui 10 mil reais. Deposita na conta tal. E de fato é a filha. Tá? É a filha. Só que a filha está. Fingindo que foi sequestrada, porque ela quer pegar 10 mil reais da mãe. Que crime eu tenho agora? Extorsão. Não é esterionato. Até porque, se fosse esterionato filho contra pai, filha contra mãe, se fosse um esterionato, escusa absolutória lá do artigo 181, inciso 1. Desde que, obviamente, a mãe dela não, for, não seja maior de 60 anos. Mas quando é extorsão, o que, é que vai dizer lá o artigo 183, inciso 1? Quando se trata de extorsão haverá crime mesmo que seja dentro dessas relações familiares não haverá excusa absolutória então nesse caso o golpe ó cuidado o golpe do falso sequestro dá a entender que é esterionato né não é não o golpe do falso sequestro é o crime de extorsão porque a vítima se sente ameaçada achando que o autor está com um ente querido beleza portanto errado não é esterionato é extorsão beleza e aí três o agente eu tô andando muito rápido? Eu tô andando muito rápido, galera. Eu tô vendo aqui que quase ninguém tá colocando gabarito no chat, né? Eu eu assim, eu acho que eu tô andando muito rápido. Mas senão o tempo vai acabar, a GB vai querer entrar aí. A GB vai querer entrar, galera. Olha só. 3. O agente que invade contas bancárias e subtrai e subtrai vultosas quantias pela internet, responde pelo crime de esteronato mediante fraude eletrônica. E aí, o agente que invade contas bancárias subtrai vultosas e subtrai vultosas quantias pela internet responde pelo crime de estelionato mediante fraude eletrônica. Certo ou errado? Errado! Por que, que é errado? Eu já não expliquei para vocês a diferença entre estelionato e furto. Se eu entro em contas bancárias, sou um hacker, entro em contas bancárias sem que você perceba, sem que o banco perceba e de lá. Pegue valores, eu estou subtraindo valores mediante fraude eletrônica. Estelionato é quando a vítima me entrega. Estelionato, eu dou um por exemplo, golpe do LX, né? Tem aqui meu bem para você, vou, vou te mandar. Aí você me deposita dinheiro. Só que eu não tô te mandando coisa alguma. Isso é golpe. Isso, isso, isso é estelionato praticado mediante fraude eletrônica. Agora, se eu entro na sua conta bancária sem você perceber, porque eu sou um hacker, e de lá subtraio o dinheiro, por acaso alguém me entregou esse dinheiro? Você, o banco? Não, eu fui lá e subtraí. Eu estou diante do furto mediante fraude eletrônica, que é o furto qualificado do 155, parágrafo 4 B. Beleza? Ó, na Paraíba não pode cair estelionato não, tá? Por isso que todas as questões que eu trouxe aqui, ó nenhuma delas era estelionato. Era extorsão, extorsão e furto. Beleza? Eu, eu, eu sei, eu sei exatamente o que é lá na Paraíba, galera. Estelionato não pode cair. Já no Pará pode cair estelionato sim. Vem para a questão 6. Vem para a questão 6. Roberto, policial militar licenciado, valendo-se do cargo, exige estacionar seu veículo gratuitamente num shopping em Goiânia. Diante dessa situação. É correto afirmar que Roberto praticou o crime de prevaricação, concussão, corrupção passiva, peculato ou excesso de rezação. Essa que eu não vou responder. Essa aqui eu quero que vocês respondam. Coloca no chat aí, galera. Vai, sem medo de ser feliz. Vai, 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 coloca aí. Boa! Boa, tô gostando de ver, né? Tô gostando de ver. Ei, percebam, ele exigiu, ainda que ele esteja licenciado. Ele exigiu uma vantagem indevida em razão do cargo. E quando eu tenho o verbo exigir vantagem indevida, eu tenho o crime de concussão. Se ele tivesse solicitado uma vantagem indevida, recebido uma vantagem indevida ou aceitado promessa de vantagem indevida em razão do cargo, aí seria corrupção passiva. Mas, cara, exigiu vantagem indevida. Valente do cargo, não tem para onde correr, é o crime de concussão. E para a gente acabar, pessoal, tempo recorde. Para a gente acabar, o agente de segurança pública que repele a agressão ou risco de agressão à vítima mantida refém durante a prática de crimes está amparado legalmente pelo escudente do estrito cumprimento do dever legal. Ei, você vai ser um sniper das operações especiais da PM Paraíba ou da PM Pará. Certo dia, haverá o sequestro de um ônibus. E o assaltante está com duas vítimas, com armas apontadas para as duas vítimas. A qualquer momento ele pode efetuar disparos e vir a matá-las. Na verdade, ele está ameaçando, dizendo que vai matar as duas vítimas. Neste momento, você recebe uma ordem, efetue o um disparo letal. Você efetua um disparo letal na cabeça deste criminoso. Você vai responder pelo crime de homicídio? Óbvio que não. Você está cobertado por um excludente de licitude. Qual é o excludente de licitude? A questão está dizendo que é o estrito cumprimento do dever legal. Será estrito cumprimento do dever legal, galera? Professor, mas eu apenas cumpri ordens. Não. A ordem do seu superior não é o estrito cumprimento do dever legal. O dever legal é o que está previsto em lei. A lei fala para você matar quem faz vítimas reféns? Não. A lei fala no artigo 25, parágrafo único, que você, eventualmente, pode matar o criminoso que está com refém, desde que seja um meio moderado, faça uso moderado dos meios necessários, e desde que, diante de uma agressão injusta, atual ou iminente. A lei não manda você matar. A lei não manda você matar ninguém. Então, quando um policial precisa efetuar disparos letais. Nós estamos diante de uma legítima defesa própria ou de terceiros. No caso de reféns, é legítima defesa de terceiros. Beleza, galera? Então, questão errada. Isso daqui é uma legítima defesa e não estrito cumprimento do dever legal. Beleza, galera? Beleza. Foi rápido, foi voado, né? Mas deu pra gente ver. E. Eu ainda tenho um tempinho aqui, mas tem que ver se o GB autoriza. GB, você autoriza mais uma música, GB? GB já está aí com a gente? GB já está aí no chat? GB está aí no chat, GB? Eu preciso da sua autorização, meu velho, para tocar uma música. A saideira aqui para a gente fechar o nosso dia. Quer dizer, é, fechar o dia, né? Porque o dia acabou. Vocês têm uma aula ainda aí pela frente. Vamos aí. Ó, GB autorizou. GB falou a ah, Rocha. Se GB autorizou, galera, então tá autorizado. Com a autorização, com a bênção Gustavo Brígido Um grande abraço, meu velho. Com a bênção do Gustavo Brígido GB, inclusive, pessoal, que eu fiquei muito chateado porque eu queria que ele fosse no Grandicas da, da de Belém com a gente. Da PM Pará GB não vai poder, mas fiquem tranquilos Que vai ter só o Professor Fera lá Mas GBzão, infelizmente, não vai estar tá com a gente Então vamos lá, galera Deixa eu só pegar aqui Ó, uh... oh, essa música aqui Eu já toquei, inclusive, num aulão desses Já faz um bom tempo, já faz mais de ano Que eu toquei essa música Mas é porque essa música, ela me lembra Nordeste E me lembra o Norte porque quando eu estava no Nordeste, eu ouvi essa música. Quando eu fui pro norte, eu ouvi essa música. É... E é uma música. Aliás, agora eu tô até na dúvida se a banda é nordestina. Eu acho que a banda é nordestina, tá? Limão com mel, conhecem? <laughs> na, na, na. na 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 Vontade e um desejo soltos pelo ar Era tudo tão bonito O amor só de nós dois Construímos nosso ninho Sem saber que a tempestade Chegava depois Vou lembrar Nosso amor para sempre Vou lembrar No meu sonho mais bonito te encontrar você no meu pensamento vai picar, e meu sonho de amor não acabar. lágrimas nos olhos diziam a todo tempo nada se acabou mesmo assim você se foi me deixando aqui tão só eu sozinho ainda me lembro de um sonho tão bonito que se acabou vou lembrar nosso amor para sempre vou lembrar do meu sonho Vai ficar que meu sonho de amor não acabar. Não sei qual acorde acaba. É isso galera. Limão com mel pra gente fechar. Abraço para todos vocês. Boa noite. Fiquem por aí, porque agora vem GB, vocês acordaram aqui nessa aula, vocês vão ver agora a aula de GB, vocês não vão querer dormir até as 6 da manhã. Abraço, galera, uma honra estar com vocês, a gente se vê até a próxima. Tchau, tchau! Boa noite, bom dia, que maravilha, Érico Palazzo, você e meu patrão, é brincadeira, o cara me deixa com limão, com mel, como é que a turma, como é que a turma se concentra agora, ah meu Deus do céu, você aumentou minha responsabilidade, eu tô com grã e com GV, Hey, hey, hey! assim eu encontro minha aprovação, vamos lá. Vermelho, eu tô com grande e com GB, rei, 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 caminhando até minha aprovação, eu, eu, eu quero ouvir daí, eu tô com grã e com GB, vamos levantar, vai, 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 eu tô com grã e com GB, hey hey hey, caminhando até minha aprovação, acorda bebê, PM pra você, acorda bebê. PM pra você, ô oh, presidente! Também tá canta, hein? Ah, meu Deus do céu, peraí! Tá pensando o quê? Tem outra? Tem outra? Ora não! Ela só quer, só pensa em estudar, ela só quer, só pensa em estudar. É o Barramário para um lado, o Calipso pro outro. Ela só quer, só pensa em estudar, vai! Ela só quer. Só pensei em estudar. Vamos trabalhar, papai? Vamos produzir? Ai, nem ouse me deixar sozinho. Eu detesto solidão. Eu detesto. Oh, meu Deus do céu. Vamos trabalhar, vamos produzir. Trouxe boas questões. Me marque, hein? Me marque. Mais tarde eu volto. Tá pensando o quê? Vamos trabalhar? Tem me paraíso para me parar? Aula, ajude-nos a ganhar mais um reclame aqui. Eu trago dicas de direito constitucional. Vou alternar questões, hein? Questões das diferentes bancas. Trago uma sequência, Cesprasco, e depois olhamos para a Paraíba. Tá bom? Tranquilo? Ah, que maravilha! Tá certo. Diretamente de Fortaleza. Mandando um abraço para você, tão dizendo, tão, estão dizendo que a minha tinta tá boa, tá show, zero bala. Novinho em folha. <laughs> Bora trabalhar. Primeira questão. Primeiríssima questão. cesp Cebraspe 2023, vem assim. Vamos trabalhar. É inconstitucional lei que estabeleça quaisquer qualificações não previstas na Constituição para o exercício do trabalho, ofício ou profissão. Pessoal, é o seguinte, é o seguinte. Pode tirar aqui o "in" e diga que é constitucional, o item está errado, está errado por causa do artigo 5 inciso 13. E o artigo 5 inciso 13 nos ensina que é livre. Vem, vem, vem. É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão. Atendidas às qualificações que a lei estabelecer. E eu devo lembrar a você, eu devo lembrar você, que este é o maior exemplo de norma de eficácia contida na sua prova. Por favor, o quinto 13 é o maior e melhor exemplo de norma de eficácia contida. Vem cá. O artigo 5o, inciso 13, é uma norma de aplicação imediata e eficácia contida. Sim, porque pode sofrer restrição legal posterior. Pode sofrer restrição legal posterior. Cuidado, hein? Então, você pode ter esse assunto cobrado pela literalidade do texto condicional e pode combinar com o tema da aplicabilidade das normas condicionais. Primeira questão, ó, tchau para ela, errada e lembre que é uma norma de eficácia contida. Segunda questão, segunda questão. Mediante prévio aviso à autoridade competente, e desde que não frustre reunião já convocada para o mesmo local, um grupo de pessoas pode se reunir pacificamente na esplanada dos ministérios. Ai, ai, ai. Poder pode, né? Poder pode. <laughs> Eu só não iria. Poder pode. Mas não deve. Você está vendo? Como essa questão, essa questão tirou onda. Essa questão tirou onda. A questão está certa, mas tá bem pertinho da papuda. Vem cá. Aviso Ah, veja só. De acordo, essa questão é de 2023 e essa questão, mediante aviso prévio à autoridade competente e desde que não frustre a reunião já convocada para o mesmo local, um grupo de pessoas pode se reunir para Pode sim, porque de acordo com o texto constitucional, de acordo com o texto constitucional, precisa. Ai, meu Deus do céu! precisa de um aviso prévio. Olha o que nos ensina o artigo 5, inciso 16: todos podem reunir-se pacificamente sem armas, em locais abertos ao público, independentemente de autorização. Desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido aviso prévio à autoridade competente. Veja só: o Supremo Tribunal Federal avisou que não precisa mais de aviso prévio, tá? O Supremo entendeu, pode ser uma ampla divulgação, mas olha como essa questão foi cobrada. Essa questão veio na sintonia do texto constitucional. Tá certo? E uma questão, Céspebrasco, tá? E uma questão, Céspebrasco. Fica aí o aprendizado. Próxima questão: olhe. Você virando sexta para sábado, meu Deus do céu! De sexta para sábado, você, ao invés de estar na farra, você tá estudando? Ah, Gustavo, eu estou plantando, sim, seja solo fértil. Nós estamos a caminho da vitória, a caminho da aprovação. Tenho mais de 200 pessoas assistindo a hora dessa e eu tenho certeza de que em algum instante do dia de hoje você pensou: meu Deus, essa vitória não chega, essa aprovação não chega, ela vai chegar. Os projetos de Deus na sua vida nem se atrasam, nem se antecipam, eles vêm na hora certa. Só peço que você tenha constância. Só peço que você não desista. A sua vitória vai chegar. Tá bom? Tranquilo? Vem. Mais uma. Mais uma questão. Mais uma questão. Vamos lá, por favor. Segue, segue, segue. Para frente. Para frente. É lícita a entrada na casa de uma pessoa sem o seu consentimento. Se o objetivo dessa ação for prestar socorro. Pessoal, para prestar socorro, ninguém precisa pedir consentimento, não. Está certo. Está certo. Está certo nos termos do artigo 5o, inciso 11. Vem comigo. A casa é asilo inviolável do indivíduo. Ninguém nela podendo penetrar sem o consentimento do morador, salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou para prestar socorro. Ou durante o dia, o dia só é exigido para determinação judicial. Trace o paralelo entre dia e noite. Trace o paralelo entre o dia e noite. Durante o dia, flagrante delito, desastre, prestar socorro. Ordem judicial, durante a noite, flagrante delito, desastre e prestar socorro. Ordem judicial, não. Ordem judicial, olha aqui, ó. Ordem judicial, não. Tá bom, tranquilo? Tudo bem, tudo bem, muito bem, muito bem. Ah, maravilha. Ela só quer, só pensa em estudar. Ela só quer, só pensa em estudar. Ele só quer, só pensa em estudar. Ai, meu Deus do céu constância, constância na fé, na saúde, na família e nos estudos. Essa é a constância que leva à sua vitória, tá? À sua aprovação. Ela só quer, só pensa... Ah, meu Deus do céu! Eu vou dizer para o Palácio que tem que homenagear o povo da Paraíba e do Pará. Eu vim de Elba, Ramalho e Calixto. Eu tô com grã e com GB. Ei, ei, ei! Em busca da minha aprovação, eu, eu, me faça um favor, me marque no Instagram essa aqui. Eu tô com grã e com GB, hey, ei, hey, hey. Em busca da minha aprovação, eu, eu, acorda bebê, PM pra você, acorda, acorda bebê, PM pra você, eu quero é ver você dormir. Ah, vamos lá. Eu tô com grã e com GP. Ei, ei, ei. Vamos aqui, pra cá. Ela só quer, só pensa em passar. Eu já vi a nova letra, hein? Próxima questão. Próxima questão, por favor. Por força constitucional, os direitos fundamentais. Gozam de. <coughs> Engasguei aqui. Gozam de prioridade absoluta sobre qualquer interesse coletivo. Visto que o Estado existe para proteger direitos naturais, como a vida, a liberdade e a propriedade. Turma, por favor, nós não temos hierarquia. Nós não temos hierarquia. Eu vou afastar aqui, ó. Essa história de prioridade absoluta não cabe. Essa história de prioridade absoluta não cabe. Os direitos fundamentais são relativos. Os direitos fundamentais são relativos. Vamos estabelecer aqui esse ponto de equilíbrio. Pessoal, por favor, você quer um exemplo mais claro do que o que está sendo discutido na DPF 442? A possibilidade descrimina de descriminalização. Ô, Samuel! Samu, você está vendo aqui? Samuel é um dos principais talentos que o Gran tem agora. Direito Constitucional e Direitos Humanos. Alegria ter você aqui, Samuel, aqui do meu Ceará também. Acerto? certo? Ela só quer, só pensa em estudar. Ela só quer, estuda para passar. Isso. A DPF 442 trata da possibilidade de descriminalização do aborto. Você tem de um lado. A vida, você tem do outro lado a liberdade. Fica atento, hein? Fica atento. Segue, segue, segue. O item está errado. A questão está errada, pois não há que se falar em prioridade absoluta. Tá bom? Tranquilo? Mais uma. Mais uma, mais uma, mais uma. Vamos lá. E mais uma de 2023. Mais uma de 2023. Segue. O direito de resposta. O direito de propriedade, o sigilo de correspondência, bem como, bem como o direito à honra e à imagem são exemplos de direitos fundamentais que têm como titulares pessoas físicas. Não se estendendo, a ah, não se estendendo a pessoas jurídicas, o direito de propriedade, por exemplo, turma. É muito importante, é muito importante lembrar. Que, por exemplo, o direito de propriedade é um direito fundamental com diferentes titularidades. O Estado tem propriedade, uma pessoa jurídica, uma empresa é detentora de propriedade, razão pela qual o item, o item está errado. Tá bom? Tranquilo? Mais uma, mais uma, mais uma. Mudo de banca agora, hein? Mudo de banca para respeitar a luaula, para respeitar a dobradinha, para respeitar a dobradinha da luaula. Tá? acerca dos direitos e deveres individuais e coletivos previstos na Constituição, vamos analisar os itens a seguir. Primeiro, a casa é asilo inviolável do indivíduo, é verdade, ninguém nela podendo penetrar, sem consentimento do morador, verdade. Sem exceções? Ah, o sem exceções está fora. O sem exceções está fora. Fora. Vamos lá? Dois são invioláveis a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem das pessoas, assegurado o direito à indenização pelo dano material ou moral decorrente de sua violação. Item 2 está correto. Item 3. Item 3. É livre a expressão de atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, independentemente de censura, independentemente de censura ou licença. Esse é o estilo da banca. Dois e três, letra C. Letra C de concursado. Letra C de concursado. Letra C de certeza de que estamos no caminho certo. Tá bom? Tranquilo? Mais um. Oh, meu Deus do céu. A paz é bom demais. Eu tô com grã e com GV. Ei, ei, ei. Em busca da minha aprovação, eu, eu, eu tô com grã e com GB. Ei, hey, hey, hey. Em busca da minha aprovação, eu, eu tá bom demais. Acorda, bebê! PM pra você, PM você vai ser. Próxima questão. Próxima. <laughs> segue o baile, segue o baile. Ninguém será preso senão. Como é? Qual é o senão que você coloca aqui? Senão em flagrante delito. Ou por ordem escrita e fundamentada de autoridade judiciária, não é de autoridade policial competente, tá? Salvo nos casos de transgressão militar ou crime propriamente militar definido em lei. Pode marcar o item A. A de aprovação. A de acorda, bebê. A de acorda, bebê. Tá certo? A de aprovação. Vamos lá. Essa questão, essa questão que eu faço agora, ela é especial. Porque com esta questão, eu relembro que a partir de bem pouco tempo, nós passamos agora a considerar que a lista dos 144. Não é mais uma lista taxativa, tá? É uma lista exemplificativa. Os órgãos de segurança pública, de acordo com o mais recente entendimento do Supremo Tribunal Federal, de acordo com o mais recente entendimento, não temos lista, não temos lista taxativa. Não temos mais lista taxativa. Vem cá, por favor. Olha que questão linda de 2023. As guardas municipais, as guardas municipais são instituições. Diga para mim, armadas ou não armadas? Aqui o CESP respondeu pela jurisprudência, tá? São instituições armadas. Pode afastar o não armada aqui? Pode afastar o não armada. São armadas, porém de caráter civil. São armadas. E. Que questão linda! A de aprovação. Armadas e de caráter civil. Gustavo, eu pensei que fosse não armada. O SESP marcou o item A. O SESP já mandou o item A. Tá? Cuidado! O informativo. Vem cá, vem cá. O informativo 1007 do Supremo nos ensinou o quê? Todos os integrantes das guardas municipais possuem direito a porte de arma de fogo, em serviço ou mesmo fora de serviço, independentemente do número de habitantes do município, independentemente do número de habitantes do município. Não se esqueça de que o artigo 144, parágrafo 8o, nos lembra que guarda municipal, na sua essência, na sua essência, é, atua na polícia administrativa. Guarda municipal em regra preventiva. Certo? Em regra preventiva. Olha o texto do 144, parágrafo 8 º Os municípios poderão construir guardas municipais destinados à proteção de seus bens, serviços e instalações conforme dispuser a lei. Conforme dispuser a lei. Tá bom? Tranquilo? Nós nós temos que destacar aqui, ó, ó. Tá aqui o arroba Gustavo Bridgle. Quero que você marque agora. Quero que você marque agora. Eu tô com o grã e com GV. Rei, rei, rei! Aqui o meu canal no Telegram. E essa frase: quantas vezes eu já repeti essa frase para vocês, hein? Deus não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. Você pode não estar pronto agora, mas você está sim na caminhada até a sua vitória, na caminhada até a sua aprovação. Muito obrigado e meus parabéns pela entrega certo? Nós nós entregamos aqui o que deveríamos. Foi bom que a aula não vai até tão tarde, todo mundo terminando um pouquinho antes e conseguindo dar um descanso maior para cada um de vocês. Desiste não, tá? Quando você desiste, você tira de Deus o tempo de completar o projeto que ele tem para cada um de nós. Beijo no coração e eu me despeço dizendo: Eu tô com grã e com GV. Ei, ei, ei. Já já vem a sua aprovação. Eu, eu. Um abraço. Bom descanso. Fique com Deus. Até a próxima.